Tem problema Oh, continuar falando ok. sobre a legenda? Então tá. Ai, meu Deus. Bom dia, Aí. live. Bom dia, live. Bom dia. Menino, vai perceber. Pera, eu vou ali e já já eu volto, ok? Não demora. Beleza. Beleza, É vai lá, vai lá. que eu tenho que ir já já. Bem. Nossa, eu tava mutado até agora, é por isso que não tava saindo, que ódio. Que ódio, eu não vi que o negocinho tava cinza, daí por isso que minha voz não tava saindo direito. Meu Deus. Legatito, aonde? A Dark Shadow, não é? Não, o Arthur é Dark Fox. Ah, É. desculpa, então. Peraí, deixa eu vou fazer o seguinte, eu vou deparar o negócio aqui. Peço perdão pelos pecados. Ah. Cara, tá complicado. E, tá complicado aqui porque tá muito atrasado esse outro VTubo. Falei, cara do mutado. Como você tá, Taga? Eu tô bem, mano. Tô bem. Você tá bem aí? Eu tô bem, eu tô bem. Deixa eu só aqui. Ela tá me chamando, gente. Ó. Até já, cabelo. Tá, eu vou tentar de novo usar o VTubo normal. Calma aí. Eu não quero que ele fique atrasado. Ele fica atrasado, mas em relação a isso, já tive melhor, mas estou vivo. Pô. Aconteceu alguma coisa? Ah, é, o chat tá. O chat tá em cima da minha cabeça, calma aí. Ele fica meio atrasadinho, mano, o YouTube quando fala. O outro, né? Não esse aqui, o outro. O outro fica bugadinho. Se eu venho aqui, colocar ele, tirar eu. Ó. Ele. Nossa, mas o recortezinho ali do. Pera. Cara, mas o recorte disso aqui tá meio estranho, hein? Até diminuir de qualidade. Aconteceu muita coisa. Nossa, então. Já imagino que a situação não foi nada fácil de se passar, né? Muita coisa de uma vez. Vou tentar configurar isso aqui direito. Não, não é assim, não. Onde é que eu tirar suavidade? Não. Suavidade vai. Mudar nada. Muda nada. Muda nada. Opacidade vai me deixar opaco. Aumentar o contraste não vai mudar nada. Ou nem mexer no contraste. Nossa, senhora. Tá doendo. Aumentar o brilho. Vou ficando. Nossa! Eita porra. Não tem mais eu. Eu vou deixar. Vou deixar normal. Ah, não. Pera aí. Pera aí, que eu acho que eu fiquei muito escuro. Calma. Redefinir. Aê, nice. O gama vai mudar minha cor, né? Eu posso ficar muito escuro. É, não, deixa assim. É, não tem muito o que eu fazer então, porque se eu aumentar a similaridade eu desapareço. Ah! Só tem um resto de mim aqui. É só aumento, dá pra ver o contorno verde. Então vai, é a partezinha ali de cima da. O negocinho aqui, ó. Onde, aqui, ó. Esse negocinho aqui, ó. Ele vai ficar aparecendo essa linha branca em volta. Ei, tristeza. Mas beleza, beleza. Pelo que eu tô vendo, tem delay quando eu falo.
Mas não é tanto, não é tanto. Então acho que dá bom. Acho que dá bom. Mas beleza, eu vou abrir aqui o VPN, ligar o VPN. Porque, né? O SQR está ligado, então quem quiser colocar musiquinhas aí na live, só mande aí uma exclamação SR que a live começa, que a música começa. Vou deixar aqui o Nightbot pronto. Já sei. Acho que eu posso. Não, deixa quieto. Eu vou deixar que o chat mande as músicas mesmo. Gente, eu tô sozinho aqui agora. Meus amigos me abandonaram. Eu fui abandonado. Deixa eu pegar meu controle. Ai, meu Deus. Tá, eu vou configurar. Calma. Aqui. Pronto. Agora estou. Pronto. Deixa eu ver. De novo, o som do jogo tá no VOD. Calma aí. Cara, eu não consigo entender por que que buga e o som do jogo vai pro VOD. Calma aí. Deixa eu configurar aqui. Estou configurando. Não tenho medo. Não tenho medo. Cadê? Cadê? Ó. Tá aqui, ó. Alto-falantes. Era pra tá saindo aqui. Não sei por que que não sai. Ih, então mutei isso aqui. Filtros. Ah, não é filtro, caramba. É propriedade. Ah, é porque tá no V8. Mas não faz sentido tá no V8. Ah, não. Aqui é pra tá no V8, na real. Não faz sentido o som do aplicativo tá saindo no V8. Ah, então vamos. Mesmo assim, tá nem aí. Já mandaram a primeira música. Deixa eu dar play no Nightbot. Nossa, o controle tá. Olha eu andando. Tô tremendo muito, moleque. Pronto, agora sim, agora eu tô da altura certa. Ei, galera, a patroa mandou. Eu acho Olá, que eu vou ter cabelo. que. Olá, eu acho que eu vou ter que ir a pé. Tatuador. Ih? Ih, rapaz. Deixa Não, sério? eu ver. Mas é que eu acho que é muito perto. Tipo, meu Ah. pai reconheceu a rua só aqui em Cândido Mota. Minha mãe reconheceu a rua só que aqui perto de casa. Então, eu não sei. Ih, é complicado assim, né?
É complicado. Vou ver Complicado. pelo Google, eu vou ver pelo Google Maps onde é. Uma vez eu tive que mostrar pra minha mãe onde era um lugar pelo Google Maps. Foi uma luta. Nossa senhora, eu até buguei o negócio aqui. Ah, eu tô com coisa do meu inventário ainda. Nossa. Bom, realmente ainda tô doente. E é Ô, oh, isso. música boa, Dark. Foi, gostei bastante. Meio sad, né? Não é nem que é meio sad, a música em si Tá. tem um tom melancólico. Gostei bastante. VMZ é da hora. Tenho jogado Portable Third, tô zerando o jogo já. Caramba! A gente jogou Third na última live de Monster Hunter, acho que é pra ter hoje, eu não sei se é hoje ou se é. Não, é dia de terça, né? É tanto Freedom quanto. Eu não lembro. Foi na última terça, né? Que a gente jogou tanto Freedom quanto o Portable. Ou foi na quinta? Não, a luta não foi pra ela entrar no aplicativo. Foi pra achar o lugar. Porque até eu me perdi pelo Google Maps. O que que eu ia. Ah, não. É pra melhorar. Ah! Meu Deus do céu! Ah, é verdade. É, na verdade, não é verdade, porque eu não lembro o que eu ia falar. Muito bom. Então, cabeça ou Ali, você vai jogar hoje, não vai? Se eu tiver lá, quando eu melhorar, eu, talvez. Ok. E você, cabeça, cabelo, você vai jogar hoje? Gente, aqui pertinho de casa, né? Mas olha Droga. só, Estão vendo, né, gente. gente? Meus amigos estão me abandonando. Tô brincando. Não sei, eu jogo muito mal. Sim, tu acha que tu deveria começar sabendo as coisas, é? Vocês não sabem, eu jogo muito mal. Não quero saber, eu também jogo mal pra caramba e tô aqui no final do jogo. Cala a boca, tá? Mas eu jogo muito mal. Eu Eu jogo jogo mal, mal. eu jogo mal, eu apanho pra caramba nesse jogo, mas é sobre apanhar, é sobre perder várias missões e tentar de Não, novo. eu tenho a fala, eu jogo mal, mas é sobre. Isso é a minha frase. Show. Como assim, eu não jogo mal? Não. Você acha que eu não jogo mal? Rapaz, tirando o Kirin, não. Tirando o que Tirando quem, essa aí não. foi direcionada, viu? É. Eu tô falando a verdade. Pois, agradecido estou. Você é bom Gente. apanhar. Tem dom de apanhar. Pois é, então, ser ruim no jogo é o princípio para você ficar bom. Caralho, me assustei quando eu entrei no meu inventário e Mano, vi mas tanta que coisa. desgraça. Ah, velho, eu Cara, eu tô já tô muito com mal. 7. Eu tô com 7. Nossa! Falta 3 pra eu encher meu inventário todo. Ô, porra. Mas sabe. Sabe o que é? O que é o quê? Ah, ninguém vai bater tão forte como a vida, Ah, mas a meu questão Deus. não é quão forte você consegue bater, é o quão forte você consegue apanhar e continuar seguindo em frente. É o quanto. Não, tira essa. É o quanto você consegue aguentar e continuar seguindo em frente. A vitória é feita assim. A vitória é feita assim, muito bom, muito bom. Balboa Rock. Balboa Rock. É, Ih, porque caralho, eu tem estourei que o áudio falar o sem querer. contrário, o sobrenome. Verdade, né? Quando é citação. Ah, é, tem uma coisa que eu acho que o chat não viu ainda aqui. Se eu gritar, eu Cara, fico estourado assim, porque eu tô puto. se fala o contrário, é, nesse tipo de frase. Fica muito bom. Dragonite, chore. Bom, agora que eu tô percebendo, o jeito que eu fiz o render do rosto do personagem parece que eu sou gordinho. Vou ter que refazer depois pra ficar mais redondo. E uma coisa curiosa também. Essa minha versão chibi não tem barbicha. Ninguém Verdade. percebeu isso. Já é tão intrínseco no meu ser que as pessoas não percebem quando tira. Ai.
Bom, eu vou pro Raul. Eu já tô com um setzinho da hora pra jogar. E vou ver o que é que eu jogo hoje. Eu Gente, nem. eu poderia ir a pé? Poderia. Não vou de a pé, não. Não vou. Não, não vou. Não vou, não Ih, vou. apertei quadrado pra correr, que eu tô acostumado com o Pine. Aliás, eu lembro que eu tinha que limpar as missões do hall. Então eu acho que eu vou, ao invés de agora no começo, já que não tem quase ninguém jogando ainda, eu tenho que limpar o nível 5. Tá faltando. Ah, não, não precisa fazer Epic Hunt. Eu preciso fazer o quê? Acho que só falta duas ou é uma para terminar. Ih, não, realmente, falta só uma Epic Hunt pra eu fazer. Da Emil e Playzioff. Sua boneca tá com frio? Oxe, por quê? Que boneca? Como assim boneca? Botando ela Mafumofu, verdade. Pô, Mafumofu é muito fofo, velho. Quentinho. Meeting of Daimyo. Não, é Meeting in the Desert. Uma coisa assim, como é o nome? Meeting of Sea and Air. Air? Por que que é? Daimyo Mitauro e Glimpzeo. Por que que é Mari A? Não faz sentido. Quando tava andando, tava tremendo toda. Ah, sim, a tremidinha. Tá, Playzioff. Cara, Playzioff de. Cara, eu tô indo um Playzioff. Ah, mas a minha defesa tá boa, vai. Minha defesa tá boa, vai. Eu consigo tancar o Playzioff. Corta pra daqui a alguns minutos eu gritando de ódio pelo Playzioff porque ele está me batendo muito. A vida. É a vida, né, gente? Taga pixelado! Não, não é assim, não é assim, ó. Taga pixelado! E aí, Lucas, como é que você tá, amigo? Olha o pedreiro. Tá. Entendi, entendi. Tá. Tá vento, mano. Tá vento. Tá vento, mano. Tá vento. Ah, tem que levar cold drink e hot drink, né? Qual é o lugar? Old Desert? Não, é Desert normal de dia. Só que onde o maldito Playzioff pode ficar. É frio. Live do pobre. Fale o som, fale o videogame. Que é isso, gente? Pedreiro. E aí, pedreiro, como você tá? Caralho, por que pedreiro, mano? Ele gosta muito de fazer obra? Ele gosta muito de obrar? Eu tenho que Nossa, tá levar. ganhando. Sim, eu fiz isso. Acredite se quiser. Eu vou levar Flash Bomb. Por quê? Porque eu tenho um monte. Ih. Ah, é, eu ia combinar hoje de 15 Barrel minutos Bomb. de carro, beleza. Eu vou fazer então. Beleza. Pedreiro sem picareta. E tu? Eu tô mais ou menos. Não. Salve cabelo, salve vinco. Aí o Lucas mandando um salve pra vocês aí. Alô, Lucas, vi que você fez live de Facecam hoje hoje. a Bom live te foi ver, boa, viu, cara. meu amigo. Livezinha, rachei muitas vezes assistindo, hein. Eu tomei poção, sou muito inteligente. Vi muito bem o Taga fazendo uns 300 memes Sim, do eu fiz. Runa, Lucas, da Jolie. Nossa Senhora, ele fez muito. Eu fiz e eu ainda tô com mais. Eu tô com o mindset do Pine ainda, de tanto jogar. Eu tô apertando quadrado pra correr, tô apertando pro lado pra trocar de item. Tá assim. Teve cara a câmera na minha live. Tá complicado. Teve cara a câmera, e é assim que é bom. Cara a câmera braba. Deixa eu ver o que é que esse bicho vai me dropar. Ah, tá. Ah, um Menina mosquito. aí, perdão. Perdão pela linguagem. Oxi!
Tá menina aí, perdão. Que isso? Que isso? Temos aí por causa de misoginia aí, ó. Misoginia. Ah, Misoginia. beleza aí, né, cara? Ai, Acabou de cara. acontecer um delitos ali e o índio vai ficar de boa. Não, beleza, beleza. Legal, amigos. Confiança, Amigos, aham, confiança. beleza. Tranquilo, Pera, tranquilo, como assim? O que tranquilo. foi que aconteceu? Misoginia, Oxi! cara. Mas onde? Quando? Como? Mano. Cadê essa porra desse. Nossa, ele tava quinto agora, ele não tá mais. Eu vou te matar, vou lhe matar. Morreu. Cabelo já ouviu eu falando cada coisa. Oxe, que pega? Cabelo já ouviu eu falando cada coisa. Então. Para de jogar o negócio, aperta o quadrado pra correr, gente. Eu tô gastando um monte de Sonic Bomb. Ah, eu tô gastando um monte de Sonic Bomb, velho. Não. É importante, Sonic Bomb? Sonic Bomb é o que você joga no PlayZ-Off pra ele sair de dentro da água. E se eu gasto elas, não tem como eu tirar ele de dentro da água, eu tenho que ficar esperando ele sair. O Pode que é bem crer. ruim se eu quero terminar a missão rápido. E esse bicho vai pra água então, em deserto? Então, o Plesiophil ele é um peixe que ele nada em regiões aquáticas, né? Um peixe que nada. Então ele vai ter tá na água. Mas tem um maldito que eu tô caçando Um antes. peixe que nada. Exatamente. Peixe que Ai, tu nada, tá pô. no É. deserto? Eu tô no deserto, mas aqui tem água, acredite, em algum lugar. Oh. Eu errei três golpes, acertei um. Esse um que eu acertei matou? Não. Cadê esse maldito, cara, que não tá aqui? Ele realmente não quer. Ele não quer ser morto, velho. Ó, o Plesiof deve estar tá ali, tá não? Mas tem esses. Eu tenho o cefalinho aqui. Toma. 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 Nossa, matei muito rápido. Tô feliz. First Aid médio. Isso é bom. Dá pra carvar duas vezes? Não, é só uma. É tão ruim jogar sem mapa. Ah, é, Lucas, só avisando, mano. A SR tá ligada aí. Quiser botar uma música aí, mano. Quiser guiar aqui Por como que tu DJ. falou isso pra ele? Quiser guiar a live aí sendo nosso DJ. A SR tá ligado. Nossa, velho, eu consegui ouvir do outro lado do mundo. Só os estralos assim na mão dele. Boa, deixa comigo. Daqui a pouco começa. Eu vou pro Ceasa. Não, vai ser a primeira agora que tu falou. Ali, o safado, maldito. Maldito. Pegue o Não, ele não vai fugir. safado, Ele não vai otária. fugir. Ele não vai fugir. Ele não vai meter essa. Ele não vai fugir. Ele não vai fugir. Ele não vai fugir. Eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Tá bom, tá bom. Pegue o safado, Taga. É um safado mesmo. Tá aqui, Cadê? arrombado. Dessa vez tu morre, filho da puta. Desgraçada. Maldita. Maluvida. Não, mulher. Tanto faz. Não Cabelo, faz cabelo. diferença no caso dele. Cala a boca, não. Cala a boca, não. O quê? Cala a boca? Como assim? Eu disse tanto Hã? faz. Ué, o Ali não falou cala a boca? O Cabelo Ali falou. falou cala a Eu boca. falei seu nome. Ele falou Eu cabelo. falei cala a boca. Eu falei cabelo. Ê, cabelo, tá ouvindo bem, viu? Cabelo. Não, eu estou ouvindo discórdia. Eu estou ouvindo o É, você tá Discord. ouvindo uma discórdia mesmo, porque eu não vi O Ali não é de falando falar isso, não. essas atrocidades, não. O Ali nem Eu falar ele fala. Um, dois, três, eu errei o combo inteiro! Ah, Ei! cabelo. Eu errei o combo inteiro! Olha só que da hora! Como é que eu me do Pedro, pelo amor de Deus? Já vi esse já.
Também. Olha, eu vou te mandar uma coisa muito importante. Ah, vai apelar, né? Vai apelar, né, caranguejo safado? Vai apelar, né? Não se garante na porrada. Ai! Sai daqui, Que sai daqui, sai daqui. estranho. Que estranho. Taga Ih, tá apanhando. Já vê ele vai isso. Tá correr, bugado. ele vai correr. Quanto Olha tempo ali no tá sem. 3. Mano. Olha ali no Certo. 3. Ok. Talvez você possa na minha música. Ok. Otário, você errou. Você quer fazer isso? Vai. Vambora então. Eu vou. Vai, cara. Um, Um, dois, dois, três, três. quatro, cinco, Menina. seis. Seus Seus cabelos. Não, pelo amor de Deus. Seu Meu corpo corpo é é meu. violão. Ai, eu tomei a porrada dele, droga. Meu docinho Meu docinho de de coco. coco tá Tá me me deixando deixando louco. louco. Minha Minha Brasília Brasília amarela. amarela. É, deixa eu marcar o Tá arrombado. de portas De portas abertas. abertas, pra Pra onde a onde a gente gente se se ama. ama, Velados velados incêndios, santos, foi foi você, você, minha minha pitula, pitula, me me deixou deixou legalzão, legalzão, deixou esquivar desse bicho. não me sentiu sozinho, Você, você é meu meu chuchuzinho, chuchuzinho. a live mais bonita do Is mundo. Ei! very good. Ai! Oxente, Eu fui arremessado mas pra outra área. comigo não Tô aqui passando consigo. passando pra dizer oi porque tô na aula. Tchau. Minha Ô, oh, Brasília pera aí, o Lord Wolf tá dizendo dois amarela, aqui, caralho. Cala a boca aí. Aí. Oi, Wolf. E ela não pera aí que meu quer personagem tá gritando. procurar. Oi, Oxente, Wolf. Obrigado por dar oi. Boa aula aí. Pronto, podem Brasília, continuar. perdi. Onde é que a gente estava? Tem... Oxente, Iaia. Na Brasília amarela com roda gaúcha, ela não quer entrar. Oxente, iaia. É Ei, feijão ó, com jabá, Conjabá, desgraçada. desgraçada, não Não quer quer compartilhar compartilhar. e eu vou morrer. Mas ela é linda, muito, muito Ai, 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 ai. linda. Very, very Very, very beautiful. Ai, meu Deus. beautiful. Ai, não. Ai, não. Você me Ai. deixa Ai. doida. Errou, otário. Oh Pá, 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 pá. yes. Oh, nos. Oh no. Meu Olha, eu devo docinho dizer que na live isso tá saindo horrível. Eu tô Music ouvindo is a very gente aqui important. e tá muito engraçado isso. Tá muito ruim e muito bom ao mesmo tempo. Não sei se é possível, mas A tá. gente para agora, Deus O Paraguai, ela Paraguai. não quis Ela não viajar. quis viajar. A A gente gente para agora, Paraguai. É. comprei o rebuque, Uma a calça calça de de ouro, ouro, ela ela não não quer quer usar. usar. A gente A gente para agora, eu não sei para o o que que faço faço pra pra essa essa mulher mulher eu conquistar. conquistar. Porque Porque ela ela é linda, é linda, muito muito mais mais do do que que linda. linda. Very, Very, very very beautiful. beautiful. Pra onde é que eu vou, meu Deus? Pra cá. Você Você me me deixa deixa doidão. doidão. Pá, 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 pá. Oh no. Tá, você vai ser capturado, viu, moço? Meu chuchuzinho. Oh Ok. yeah. Não. Eu te I love Eu te I love you. Espera aí que tem Espera aí que um tomar um pouquinho pouquinho de Espera aí que tomar um pouquinho Adicionar a playlist tamanho AA, cifra, imprimir e corrigir. Ai, ai, velho. Ai, meu Deus, que incrível! Um dia eu vou voltar pra essa live. Eu vou pegar esse. Nossa, eu vou marcar o link dessa live. Vai marcar, ixi, Tem que gente. baixar ela, porque Eu tenho que baixar ela.
A não ser que ele destaque. Se ele destacar, vai ficar pra sempre. Não, não fica pra sempre, infelizmente. Sim. Pra Fica pra destacar tem sempre. que. Não, pra destacar ela tem que ser afiliado. Ô, oh, afiliado não, Não, caramba. tá. Taga, Oi. taga. Eu tô com aquele teu meme até hoje. Que meme? O meme do soco que tu tomou. Do soco? Enfim, taga, tem um meme lá que tá até hoje. Cabeça. Enfim. Não, porque é melhor tu ir lá ver, É entendeu? porque eu tô tentando. Eu tô realmente tentando lembrar. Meme de que eu tomei um O soco. soco que tu tomou no taunt, tu apertou no botão de cair no exato momento que tu tomou o socão no taunt. Ah, tá. Ah, sim. Então, tá até hoje lá, porque eu destaquei. Mas tu destacou o clipe ou a live? Não, eu destaquei o clipe, mas eu destaquei da live, entendeu? Eu peguei Uhum. alguns segundos da live. Se eu tivesse percebido isso, eu não teria excluído tudo manualmente. Porque eu tinha deixado em destaque um monte de live. E eu só não. Eu só tinha apagado tudo porque eu pensei, ah, se vai tudo sumir. Só que não sumiu. Uhum. Olha aí o Eu não safado. sei, talvez seja questão de tempo. Porque se for questão de tempo, só essa música eu acho que não vai bugar tanto. Ah, por que que você tá tremendo? É o controle que tá bugando? É o controle. Mano, eu vou voltar lá pra pessoa. Perguntar se ela consegue acertar de Deve ser novo, se coisa ela da placa cobra mais. mãe. É o que é a única explicação. Placa mãe, como assim? A placa mãe do controle deve ser danificada ou mal feita. Não, se pá, é a segunda Mano, opção. que engraçadinho, ele vem todo escorregandinho pra você aí. na areia. Não, tu Ok. vai ver que esse bicho aqui é o mais horrível de No lutar chão. contra. Ó, esse golpe Ah, dele aí, sim. eu posso estar longe pra caralho. Ele me acerta. E Cabelo. eu tomei taunt, calma aí. Uma pergunta. Assim, é porque você tá nova no mundo dos jogos. Mas você sabe qual é o conceito de hitbox? É um quadrado que se você acertar, mal pra você. Ele Ok, atravessou. perfeito, Ele perfeito. atravessou a parede. Ah, aí que tá o ponto. O plesio. Tipo assim. Ah, aquele caranguejo, ele tem uma hitbox nas garras. Então, se você ficar andando em volta dele, você não vai tomar dano, mas se ele te der um golpe, vai ter uma barra invisível, né, um quadrado invisível que vai te acertar. O Plesiosph, imagina que. Ó, só essa umbrada bem aí, essa umbrada Meu bem aí. Deus. Ih, olha Essa ele aí. umbrada, imagina que é literalmente um quadrado que cobre o bicho inteiro. Entendeu? É tipo isso. Essa é a hitbox Liter dele. literalmente, se você ficar de costas pro Plesiosph e ele der essa umbrada, na teoria, você não vai tomar essa umbrada que ele dá, né? Essa umbrada entre aspas, porque ele não tem ombro. Mas assim, se você tiver atrás dele, a hitbox dele ainda tá atrás dele. Ou seja, você vai tomar o dano. Ah, por isso que esse É bicho é como é horrível. um meme que eu digo, inclusive. Eu acho que muita gente já deve ter feito esse meme, não fui eu que inventei. Que é. Não existe uma hitbox no Plesiosph. Existe um Plesiosph numa hitbox. É. Fizeram uma É. hitbox e colocaram ele dentro. Tipo, fizeram uma hitbox Exatamente. gigante e colocaram ele dentro. Tanto que tem. Tanto que é, no Monster Hunter Stories, que é a versão RPG, essa umbrada é bem um golpe. Tipo, é Sim. muito imoral. É um É golpe que um você golpe pode colocar ele famoso. pra fazer. E ele acerta de longe. E o nome do golpe é hip check ainda, sabe? Tipo, checagem. Sei lá, é porque parece que é muito o nome de checagem de hitbox, não sei. Pelo Aham. menos pra mim, lembra isso. É, parece que eles querem fazer isso, essa piada. Uhum. É como se o hitbox. É como se o. É, dá pra chamar ele assim, né? O hitbox. É como se o Ah. Plesiosph fosse. Uma checagem que eu jogo o tempo pra ver se as hitboxes estão funcionando. Eles colocam uma parede de hitbox pra ser caçada. Aí, qual é a melhor forma de enfrentar o hitbox Pera, aí? deixa eu só ver se eu não É fui você desconectado do meu atirando de chat. longe. Calma aí. É a única forma Entendi, de você lutar sem sofrimento. Ou entendi. pelo Eu acho que eu menos não com fui menos desconectado do sofrimento. meu chat. Então, um arquinho seria da hora pra lutar com esse Um bicho. arquinho seria da hora, Real. mas eu vim de espada. É porque eu não sou bom com Gunner.
É, a Nossa, eu mecânica gastei. do Monster Hunter, pra mim, é muito complexa, assim, pra eu Entendi. usar. Droga. Ai. É, eu sou Eu relativamente sou. bom em questão de jogo de tiro, mas não, assim, é muito complexo pra eu mexer ainda. Eu teria que literalmente abandonar qualquer outro jogo de tiro se eu quiser Eita, meu jogo deu um aprender rollbackzinho, isso foi estranho. atirar aí no Monster Hunter. Tem outras pessoas que sabem, né? Obviamente, joga muito melhor, eu não sei não. Pra mim não é tão fácil. Saia daí, PlayZonf. Não. Aí, consegui. Não, tu não vai fazer essa. Tu não vai fazer isso. Tu não vai fugir daqui. Ah, meu Deus. Se tu jogar uma Sonic Bomb antes dele cair, antes dele pular na água, ele fica no, na superfície. Ele não pula. Meu Deus, o meu papel de parede parece. Nossa Senhora, mas eu quero me matar agora. Pelo amor de Deus, eu tive um Que é mini isso, Gabi? ataque cardíaco. Porque o meu papel de parede parece que a tela tá quebrada e eu sabia disso. E eu sabia que eu ia ter esse ataque cardíaco um dia e esse dia chegou. Esse dia chegou. Nossa, mas eu sou muito burra. Pelo amor de Deus. Eu sabia que eu ia ter um ataque cardíaco e eu tive. Nossa. Irmão, você Que pode isso, não me cara? acertar todas as vezes? Não! Sem hipcheck, sai daqui. Obrigado por não me acertar. Obrigado por fazer o que você foi fucking programado pra fazer. Don't you dare. Obrigado. Pedro foi embora? Pedro foi embora. Ué. Não sei por quê, não tem motivos, não tem explicações. Eu errei o último golpe. Ei, que da hora. Hipcheck? Sabia? E eu Ok. ainda tomei. Não adianta esquivar do hipcheck. Deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui. Tô tentando caçar o documentário aqui, cabelo. Ah, antes, deixa eu te entregar esse aqui, porque eu não sei se aqui você considera arte marcial. Que é lá daquele É, esquema Plesioff, de vamos você, morrer. né, estudar as artes marciais. Sabe? Vamos morrer, Plesioff. Era bom, cara, sabe? Tem Facilita meu esse trabalho. outro aqui. Esse segundo canal do YouTube. Na real, esse canal do YouTube é dos dois. Pelo que eu E tipo percebi, é o assim, mesmo cara. Plesioff, você tá pra morrer, você não quer morrer, então É você tá bom. querendo dificultar meu trabalho. E o controle também tá querendo dificultar meu trabalho porque ele tá fazendo para já tá. Sai daqui, Ermitauro. Tem nada pra fazer aqui. Ai. Obrigado, Ermitauro. E é porque eu tenho uma defesa boa contra a água, né? Só Barulhos arte, em pô. casa. Agora Ah, a o Pedro saiu espada da não call porque vai. tava tendo barulho na casa dele. Na real, nem é isso. É tipo de desembainhar, no caso. Eu sei, mas só a arte de banhar. De colocar. Banhar é foda. Banhar? Mas de colocar a espada na bainha, mano. Muito foda, cara. Sim. Banhar a Não, espada o na pior bainha. é que tinha uma outra coisa que eu queria te mostrar já faz um bom tempo e eu Maldito, esqueci. maldito. Cara, Isso. demorar Legal, 2 anos. né, Ah, amigos, né? Sei, sei. Não, não, pode é crer. cérebro. É culpa do meu cérebro, não. É, isso aí é ela fazendo chantagem emocional com a gente, olha, não se preocupa não. Ela fazendo a gente se sentir culpado. Preocupa não, Eu isso vou aí muito acontece chorar. todo dia. Maldito tá querendo fugir, deve estar tá pertinho de morrer. Nossa, ele pulou longe pra caralho, velho, que isso? Como é que eu vou jogar uma Mano, Sonic Bomb se ele estiver tão longe assim? Meu jogo aqui é colar dar umas travadinhas, isso é estranho. velho. Essa é minha oportunidade de matá-lo, de mostrar pra ele do que eu sou feito. É bom que eu já falei com a minha mãe. Se der certo, ela me dá carona amanhã. Aí, matei. Pronto, finalmente. Nice.
Mas o problema é porque eu tô doente agora. Eu tô pensando, mano, se eu tiver doente até amanhã, eu vou ficar com raiva, Na velho. verdade, na rua, só Desgraça. que perto de casa. Ah, entendi, entendi. Não é na casa do Pedro, é na rua dele. Ficar doendo, não quero ficar Quanto que esse doente, maldito me ó. roubou de Megapost? Ele tá me dando agora por causa do dano ferrado que ele dá. Eita, peraí que eu tô cavando já umas 5 vezes. Hamburger. Hamburger. Quantas eu peguei? Hamburger. Eu peguei 3, cara. Ah, não, foi 3, beleza. Ah, legal, usei meu Farcast no último segundo. Inteligente. Olha o velho ali, o velho do negócio. Oi, velho. Tá piscando, tá piscando. Tá piscando. Ai. Nossa, estralei o pescoço. Deu uma dor meio tortinha. Ai, tá triste a live sem Só um música, hein, segundo. gente? Ah, é, Pedrão. A live tá com SR ligada aí, mano. Você manda aí o. Vamos aí, seja o DJ da live aí. Mande aí, mande aí. Mande o rap do Naruto. Não. Mande aí as Do coisas, da mande. hora. Oh, pera, eu vou testar uma coisa. Se eu botar isso aqui, calma. Gente, vai bugar um pouquinho o negócio aqui. Porque eu vou pá, pá. Aí vai voltar pra ser o meu microfone normal. Aí eu vou botar green screen de novo. Aí eu vou clicar aqui. Aí beleza. Tá em segundo plano e eu vou. Eu não vou estar vendo como que sai para mim, né? Não exatamente como que sai para mim os negócios aqui. Eu vou estar vendo só pelo celular. Mas eu acho que o delay entre a minha voz e o que e o movimento do VTubo vai diminuir. E para trabalhar vou ficar farmando medalha do herói. É, mano. Ficar farmando as medalhas. As medalhas aí pra colocar umas musiquinhas. Colocar musiquinha não. Colocar. Moção. Eu esqueci o nome. Tá, eu limpei esse, então tem que limpar agora o HR6. O que vai ser complicado. Nossa, eu vou ter que caçar um Kirin. Ah, não. Duas Hatchians. Vou fazer as mais fáceis antes. Tipo um Camillus, um Teostra. Eu vou ali pegar o meu set de armadura que eu mando ver mesmo, que é com meus martelos. Acho que contra um Camillus, ao invés de ir de martelo, eu vou de Gunlance. Porque eu sinto que com a Gunlance, né, o primeiro que eu vou fazer é o Camillus. Com a Gunlance eu me garanto mais contra ele. Tem uma foda, acabo de lançar. Ixi, ixi, acabou de lançar, vixi. Acho que tu deve ter mostrado até pra cabelo hoje. Se for uma do VMZ, já colocaram, viu, Pedro? Mas vale a pena colocar de novo, caso seja do VMZ. Ela é boa. Ok. Vocês sabiam que só tem um momento no jogo inteiro que seu personagem aparece sem arma? Dois, na real. Opa. Pera, eu limpei todas as missões do HR, dos HRs novos. Novos não, dos HRs baixos. Não, não, lançou faz 1 hora. Ah, tá. E eu não limpei o HR2. Giant Dragon Invades. É, acho que a única que falta eu fazer. Ah, Daimyo Cabelo. Hermitao, Jungle Clouds. Oi. Pera, isso aqui é pra matar o quê? 50 Hornitauro, eu vou fazer essa, gente. Eu vou matar Hornitauro, quero nem saber. Irmão, eu vou dar tiro no ar até umas horas. Até já, cabelo, boa sorte. É isso, gente. Sempre desejem boa sorte pros seus amigos, independente do que eles vão fazer. Porque se der errado. Se der errado, a culpa é sua, porque você zicou eles. Mano, por um segundo eu entrei em choque barra
frenesi de ódio, assim, por alguns poucos segundos. Como assim, olha? Porque por eu acho que uns 2, 3 segundos só funcionou um lado do headset. Oh, nossa, o meu fone de ouvido também tá dando uns probleminha, mano. Mano, no momento que isso aconteceu, eu te juro, velho. Eu senti por um segundo que ia destruir tudo aqui com muito ódio. Que eu não tenho mais como recuperar caso se vá. Nossa, peça. Mas, tipo, dá pra ficar de Não boa agora. porque todo headset, se você gira a entradinha, ele buga mesmo o áudio. Não, então, quando eu dei uma mexida, ele já voltou ao normal. Mas já. Eu lembro que eu tinha um headset há muito tempo atrás que eu ganhei de aniversário. Ele era um headset bem, sabe, profissional. E aí eu ficava usando ele o tempo inteiro. E eu lembro que teve um momento que. Ai, cacete, que susto! Teve um momento que esse headset que eu ganhei, eu fui dormir, eu sempre dormia com ele. E aí, como eu sempre dormia com ele, eu tava sempre meio que gastando o cabo dele. Então chegou um dia que não funcionou mais. Aí eu fiquei, não, beleza, não funciona mais, mas eu posso dar um jeito. Eu dormia com ele embolado em mim, você acredita? Tipo, Meu Deus, eu deixava ele enrolado em mim. amiga, não tem como te defender. Olha, eu acertei ele em minha defesa. No meu caso, o cabo, ele tem um voluminho no meio dele. E esse voluminho dele, que é para você mexer com volume e tudo mais, ele tá na altura certinha da mesa. Então, às vezes, eu esqueço disso, aí eu levanto com o headset e tudo mais. Isso não acontece mais, mas antes ele batia na mesa. Tipo, aí era como se eu estivesse segurando, tipo, a mesa me segura pelo cabo. Então eu ficava puxa, tipo assim, na mesma hora eu paro, no mesmo segundo, mas eu sinto que é isso, que aos poucos foi puxando aqui o fio. Aí eu pra tudo agora tô tirando o headset. Amigo, deixa eu sair daqui, por favor. Ai. Ô, Daimyo pode ser muito chato, hein? Meu amigo. Ai. Adoro o barulhinho que essa arma faz. Ui, piu. Tá, o que eu ia fazer? Ah, é, lembrei. Acabar com a raça desse Daimyo. Daimyo, sabe uma coisa interessante sobre o seu ataque? Você errou. Amigo, é parar de combar, não, tá foda. Calma, já já boto, tô tendo problemas técnicos. Defendi. Defendi. Ai. Amigo, parou, né? Gente.
Gente do céu, esse maluco não me deixa em paz. Meu Deus, cara chato, gente. Já falei que não quero. Já falei. Persistente você, hein? Persistente. Caralho, mas eu fui combado por um daimyo. O que que é isso, gente? Deixa eu tomar minha poção, por favor, bicho. Que eu não sei o nome. Hornitauro, que é o foco da minha missão, mas eu prefiro matar um daimyo antes. Obrigado. Morre, Vespoide. Ah, aí me deixa carvar, obrigado. Vespoide, ó. Blá, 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 blá. Zambi, babinimbo, ninda, pum. Não, pera aí, é aqui. Oi, Vespoide. Ih, cara, eu errei. Oi, cabelo. And dudes. É, vela. Vespoide? Yeah, Vija. É. Aí, aí. Vespoide? Oi? Vespoide, vem cá. Vem cá, vem. Não, fica paradinho. Filha da puta. Tá, vamos matar esse daimyo. Daimyo. Por que que nos Monster Hunters. Ah, não, responda a minha pergunta já. O quê? Por que que no É Monster pra Hunter você caça perguntar. monstro? Não, não é. É porque é perguntar por que que nos outros Monster Hunters esse negócio, essa bagaça, virava um chapéu. Não é um chapéu, é porque você põe nas costas e ele parece um chapéu. Não é um chapéu. Essa O que que para? bagaça é o quê? É uma lâmina? Uma lança? É uma gun lance. E sim, uma gun lance é exatamente o que você imagina que ela seja. É uma arma lança. É uma lança que eu uso para perfurar e quando eu perfuro, eu atiro. E existem alguns tipos. Existe o longo, existe o espalhado e existe o normal. O espalhado, ele dá tiros mais abertos, como se fosse uma escopeta. O longo dá tiros mais distantes. E o normal, ele é um tiro normal, de distância média. Essa aqui é uma. Peraí, que esses malditos não estão me deixando carvar. A missão é com eles, a missão é sobre eles, na real, mas eu quero carvar esse bicho. Vem pra cá, vem. Vem pra cá, vem. Vou ficar defendendo. Ó. Esse tiro aqui é um tiro mais próximo, então não adianta eu estar longe deles e tentar atirar. Porque se eu estiver longe e atirar, não vai chegar. Eles têm que estar, tipo, na minha frente, assim. O tipo longo, eles podem estar um pouquinho mais distante. Eles podem estar na distância aqui desse bichão grande. Se eu atirar, vai pegar neles. E o tipo normal seria, tipo, dessa distância aqui, mais ou menos. Só que o espalhado ainda chega lá. Só que a chance do dano Não, ser o mesmo é pouca. entendi. Ok, agora é hora de matar e Minotauro até umas horas. Deixa eu ver esse aqui, por exemplo. Matei quantos já? 15? Ah, tem que matar 50. E... Missão boa, gente. Missão boa. O barulhinho dessa arma é muito bom, velho. Não posso ouvir música porque eu tô esperando esfirra. Não posso programar porque eu tô esperando esfirra. Não posso editar porque eu tô esperando Ou esfirra. seja, a esfirra é o motivo pelo qual você ainda está viva. Também tô morta de fome porque tô esperando esfirra. É, você está morta de fome porque você não comeu. Esfirra. A esfirra. Na verdade, a arma tá sem afiação já. Ai, popcorn. É Eu não verdade, né, arma, olha, eu sou de a gente afiação. foi desafiado.
Calma que o problema tá foda. O Pedro tá até agora tentando resolver o problema. Eu ia falar alguma coisa. Ah, é. O Ali, a gente foi desafiado a fazer um Fatalis branco de Gunlance, lembra? O Ali, você tá aí? Xiii, gente. Acho que ele não tá, não. Acho que ele saiu. Tomara que ele tenha saído. Você não Não gosta me dos seus amigos, é isso? entendo errado. É porque. Eu já ia falar, não me entendo errado. Mas é porque se tiver acontecido alguma coisa vai ser ruim, entendeu? Então é melhor que ele só tenha saído do que tiver acontecido alguma coisa. Você sabe o que eu quis dizer, cabelo. Oi, Vespod. Oi, Vespod. Eu virei pro lado errado, Vespod. Obrigado, Vespod. Tem mais bichinhos aqui? Quantos eu já matei? 21. Aê, faltam só 39. Nice. Esses ermitão aí? É esses. Calma aí. Deixa eu só matar esse Vespoid aqui. O nome desse bichinho que fica no chão que eu tô atirando é o Hornitauro. Seria um. Horny. Horn seria de horn, de chifre. Entendi. Porque eles são tipo os besouros Hércules. Aí os Vespoides seriam os zangões gigantes, que se eles te perfuram, eles te jogam uma toxina que te paralisa. Só que ela só te paralisa por um tempo e você é pequeno demais para que eles consigam te comer. Quer dizer, eles são pequenos demais para te comer. Então, eles só te paralisam e te dão dano depois te picando. O que deveria matar eles, porque, né, quando uma abelha te. Quando uma abelha te. Pica. Te pica desse jeito assim, ela perde o ferrão e parte do estômago no processo. Depois disso, por causa disso, ela morre. Mas os Vespoides não, eles picam a gente e continuam vivos. Filha da puta. É mais por um fator gameplay de você precisar vencer ele. Senão era só deixar ele te bater e depois ele ia morrer com o tempo, sabe? Então, pelo fator gameplay, você não pode. Esperar eles morrerem, você tem que realmente matá-los. É uma maneira do jogo dizer, vai, você que tem que fazer o processo. Caramba, esse aqui aguentou uma boa porrada, hein? Não aguentou mais. Matei dois de uma vez, que da hora. Um pouco mórbido, mas da hora. Monster Hunter, no geral, é mórbido, porque você mata bichos, mas. Todo tipo de jogo assim que envolve monstro, você no final acaba matando o monstro, né? Hoje em dia os. Menos Undertale. Undertale, Undertale na verdade, não dá para você usar como exemplo, porque você pode matar os monstros se você quiser. O jogo é um jogo assim. Mas só você te não permite deve. que você. Não, o jogo só te permite que você não faça isso. Você Mas você pode não vencer o deve. jogo de outras maneiras, entende? Mas ele em momento algum te deixa claro que tu precisa fazer isso. Você não deve, né? Mas o melhor é isso, é porque Monster Hunter é. Devido, né, ser um cenário que você pensa, pô, por que matar os bichinhos, não sei o que e tal. É porque existem espécies perigosas demais para deixarem. Como é que eu explico? Por exemplo, dragões anciões. Dragões anciões são tipo. Dragões anciões. São uma espécie de dragão muito perigoso. Eles são considerados calamidades, como níveis de ameaças, sabe? Tipo, desastres naturais, entende? Só que eles não são desastres naturais. Eles são desastres que caminham por aí. Então, tipo assim, existem, por exemplo, o Kushala Daora, que é o meu favorito. Ele é um dragão que simplesmente o fato dele estar presente na região faz com que neve, faz com que. Por exemplo, furacões apareçam na região. Ou seja, o fato dele estar nessa região é perigoso, porque torna a região inabitável para certos tipos de espécies do local. E isso quebra completamente o ciclo da vida, porque, querendo ou não, se uma criatura come mais do que ela precisa, ela prejudica as outras.
E não só em questão de comer, mas em questão de você modificar o ambiente ao seu redor. É por isso que os hunters existem. Os hunters são caçadores de aluguel que estão lá para se livrar de monstros que podem ferrar com o ecossistema. Mas ela também, ela só tá existindo lá. Não é culpa dela que ela só Exatamente. existir. Não é culpa dela, mas também ela não é, tipo, o monstro não é consciente disso. Então ele não vai mudar. E é esse o ponto de virada que faz os caçadores terem que ir lá e ou tirar os monstros de lá à força, né, expulsando eles, como geralmente você faz com Elder Dragons, com dragões anciões, ou você mata eles quando eles não vão sair daquele lugar de maneira alguma, pois eles não sabem como ou não querem sair. Então não dá para você expulsar eles. Você acaba tendo que se livrar deles. Mas tipo assim, essa perspectiva, principalmente dentro de Monster Hunter, ela não é muito discutida, porque, por exemplo, os Hunters, nossa, spawnou um Hornitor aqui. Os Hunters, eles juraram que iam proteger o ciclo das coisas, e a partir disso eles juraram impedir que Elder Dragons e coisas do tipo acabassem com o ecossistema como ele é. Então, em resumo, a gente tá protegendo, eu diria. Eu tento não pensar tanto sobre isso e mais só jogar o jogo, porque, querendo ou não, se eu for pensar por esse lado, eu não vou evoluir no jogo. Porque se eu não for fazer isso, eu vou ficar, ai, mas eu vou matar o bichinho, não vou matar o bichinho, aí eu não vou matar o bichinho, não vou pegar meus itens, não vou conseguir matar o chefão final, que pode ser muito mais perigoso que o bichinho que eu tô matando. Maldito, você apareceu atrás de mim. A gente está pensando assim, a gente é cuzão com a ideia do jogo, mas beleza, a gente só tá pensando porque é legal de É, pensar. pois é, tipo, o jogo ele tem uma premissa. Se você começa a pensar contra essa premissa, você tá pensando contra o jogo. Então você não tá nem querendo discutir sobre. Você tá só Sim. negligenciando a ideia que o jogo te apresenta. Sim, a gente tá discutindo já com isso em mente e sabendo que a gente vai perder a ideia do jogo. Então, a Pois gente já é. sabe disso. Mas a gente só querendo, já sabendo que a gente ia perder para a discussão do jogo, mas discutindo mesmo assim, É mais seria para legal. gerar conteúdo e ter pessoa, ter a galera ver que tem alguma coisa acontecendo na live, não só eu andando por aí matando bicho. Legal isso. Mas beleza, é realmente um ponto interessante. Ah, tá. Agora que eu percebi, esse chapéu de palha é um escudo também? É um escudo. Caralho, que estilo! Uma espiga de milho é uma arma, uma lança, uma arma e um chapéu de palha teu escudo. É, não é para Muito levar muito legal a sério, seria. porque tipo assim, o material que é feito essa lança, esse escudo, são materiais bem complicados de conseguir. Então, tipo assim, em tese eles são bem resistentes, sabe? Isso não explica muito o fato de um chapéu de palha resistir a bolas de fogo e coisa do tipo. Mas, né, fator gameplay, é um item que dá defesa, então ele defende. Se pelo fato de ser de chapéu, de ser um chapéu de palha, eu não conseguisse me defender, a arma não ia fazer sentido. Olha o que faz. Vambora. Afinal, buscar sentido em jogo é complicado. Com certeza. Galera que tá, joga com a Biaco. Ah, eu vou já lá. Eu tô só fazendo essas missões aqui pra liberar a Hal pra mim. Eu vou já lá pra jogar com a Biaco. Avisa lá no chat que eu tô já chegando lá. Eu tô só. Meu Deus, deixa eu te matar, Ele vai bicho. chegar com mais uma integrante. Sim, eu vou colar. E eles vão perceber o meu poder. No jogo, não. Tu vai ficar Na só cal, eu sei, cantando. na cal. Mais uma integrante. Que vai cantar com eles. Mina. Não. Teu cabelo é Pelo amor da hora. de Deus, não. Teu corpão de olá. Ah. Eu queria que tivesse o Meu charge, que nem a anjinho de fofo. lança esse aqui. A minha chave louco na praça Já parou de da spawnar? Acho que não, né? E essa espirra não chega, gente do céu, já passou mais de 20 minutos.
Estou começando a ficar definhado de fome. Ok, não vai mais spawnar aqui. Eu tenho que matar mais 7 Hornitauros. Byakubia na House 7. Tá, tô chegando lá. Então você tem que limpar quests diárias para conseguir entrar na hall? Não. Ah, tá. Eu posso entrar na hall quando eu quiser, porque eu quero limpar essas primeiras quests que eu nunca fiz, entende? Porque eu rushei muito o jogo, então tem muita coisa que eu não fiz. Entendi. É muito bom que o Lucas, ele não me chama de Tag, ele chega e tá. E aí, tá? É que nem Bom, a ideias Crow e o para o Bell, jogo. mano. O Bell e a Crow. É engraçado, você fala o Bell, você fala tipo, o Bell e a Crow, mas você fala a Crow e o Bell, parece estranho. A Bell, o Bell. Bell e Crow, pronto. Bell e Crow, sempre que eu chego, eles. Tá! Eles gritam meu nome, é muito bom. Eu amo isso. Eu amo quando as pessoas gritam meu nome, porque ninguém nunca me chama só de Taga. Eles sempre falam Taga, com mais de um A. E eu não estou mais achando Vespoides, oh meu Deus, que coisa triste. Eu chego o homem, a lenda, a O homem, a criatura. lenda, a criatura. Ele mesmo, capaz de viajar entre dimensões. Aliás, eu Ele tava vendo mesmo. uma coisa interessante, cara. Sabe o poderzinho lá de teleporte? Então, existe um paradoxo sobre isso. De novo. Existe um paradoxo no teleporte que é, se você se teleporta, você está em um lugar e você aparece em outro. Ou seja, Sim. você não necessariamente caminha de um lugar para o outro, você é levado até lá. Em um curto período de tempo, quase que instantaneamente, sem passar por nenhuma outra região, você simplesmente aparece lá. Mas é aí que tá, matéria não pode ser criada. Matéria não surge, entende? É impossível matéria ser criada do nada. Você só pode transformar matéria. Calma, segura o pensamento que as filas chegaram. Ih, nossa, na hora que eu tô explicando teoria quântica aqui. Ah, esse aqui é o último, né? Eu errei. Mas eu acho que esse aqui é o último. Sabia. Muito bom explodir esses bichos. Espera eles spawnarem. O que eu percebi, minha mão tem um negocinho nela. Que da hora. Minha mão tem um coisinho brilhando. Ih, não vai mais spawnar, não. Ih, vai não, gente, ó. Não spawna, nunca vi spawn. Vou explodir vocês. Interessante, eu posso ficar esquivando, tipo, pá, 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 pá. Realmente, eu posso ficar indo para trás e indo para frente, sem me mover. Eu atiro, recarrego, bato duas, três vezes, aí atiro de novo, volto um pouquinho para trás. Vamos lá encontrar a Byakubia. Ao 7. Vou só esperar cabelo curto chegar para avisar pra gente ir lá pra. O negócio. Eita, tá o Imperador, o Carlinha Biaco.
Vamos ver aí. Ver o que é que eles estão fazendo aqui. Oh, dois Shoguns. Nice, nice. Olha só. Olha só, pera, tá todo mundo aqui, calma. O Imperador Não, tá deixa. HR6? O Imperador tá HR6? Ah, Como assim? alô, Tago. Oi, Wally. Só pode ser outra conta, não é É, possível. só lembrando que eu tô ouvindo você só pelo. Assim, eu me esqueci de avisar, na real, eu acho. Eu não sei se eu avisei. Mas eu tô ouvindo você mais pelo. Ouvindo vocês mais pelo chat mesmo do. Oh, negócio da Twitch. Porque tá lagado a voz de vocês e tudo mais. Ah, entendi. Tudo Você mais. Eu só deixa desisti, entendeu? doido. Ó, o cara ali me Ah, mandou, pois meu Deus, 217 de. é. Ah, Ah, é beleza. isso. Peraí que eu acho que eu tomei follow, calma aí. Vou voltar aqui abaixo rapidão. Deu? Fazer ver os outros. Peraí que eu acho que eu tomei um follow na cara, calma aí. Paedro 1, muito obrigado pelo follow, meu lindo. Paedro 1, já imagino, eu já imagino quem é, mas eu vou fingir que não sei. Paedro, seja muito bem-vindo aqui a essa live. Eu me chamo Taga, faço live todas as terças, quintas e sextas. Seja muito bem-vindo, estou jogando Monster Hunter. E vambora. Ah, é, deixa eu mudar minha arma aqui. Cabelo. Nossa, tá bem É. atrasado o menino aqui. Se eu te mostrar. Na verdade, eu vou ficar calado mesmo no documentário. Mas como o vídeo. Oh, o Discord tá todo lagado. Aí dificilmente eu vou conseguir entender. Você falando Só tal. dois comprimidos à noite? Depois Desgrama, deu pernegar? certo. É? É dois comprimidos à noite? Depois pernegar? Foi uma comida, ela fica com essa força na comida. Eu tô Deixa comendo eu agora. caçar aqui o documentário. Tá, cadê a minha? Nossa, Ah, eu tô o com vento tá incenso puro. chiado, mas já dá pra saber que é o Lucas, eu acho. É o Lucas, nossa, desgraça. Reconheço Como pelo vento. assim? Como assim? Se tem chiado que dá pra saber que é eu? Como assim? Pera, deixa eu aumentar o volume aqui que ele falou. Peraí, deixa eu Tá deixar querendo essas dizer alguma coisas. coisa? É, dá pra reconhecer pelo Caralho, chiado do demorou vento. pra eu fazer essa porra. Mano, o cara fez outra conta, velho. O cara vai ficar farmando ponto, mano. Puta merda. Não, pera, deixa eu Calma, eu tô só guardando meus itens gravar de aqui. novo aqui. É bom que eu vou pegar. Nossa, eu vou ter que esperar abrir o OBS. Ué, ô Inks, você não conseguiu chegar na minha live hoje? Não, minha live foi tão legal hoje. Como? Minha live hoje você não conseguiu chegar lá, infelizmente. Errei demais, a live foi muito legal. Ah, tu tava mudando teu nome, não é possível, Pedro. É. Ah não, esse não que ele mandou foi sarcasmo, entendi. Porque o cara tá claramente com outra conta e eu falei, tu fez outra conta? Tá, acho que tá todo mundo pronto, é, só falta eu. Tá, tô ouvindo aqui. Cadê aqui? Pra botar música é mais Gravações. fácil por essa conta. Ah, entendi. Pô, gente, eu vou entrar na call lá do pessoal, que eu tô em missão com eles aqui já. Então eu tô indo pra lá, viu? Então. Eu tô indo pra lá. Ó, ali, ó, ali, ó. Que eu mandei. Aonde? Na salinha? É assim que eu tô ouvindo vocês, tá? Ah, não. Ah, Nossa sim. senhora. Ah, eu tô indo pra lá, mano, pra cá do. Cadê, meu Deus? Cadê, meu Tá Deus, a muito live do bom de povo? ouvir Ali, live. vocês. Tô indo, gente. Até mais tarde. Isso já faz mais de. Cabelo, você Não sei. avisou o Ali aí? 30 minutos? Cabelo? Só que eu tinha desistido. Ah, você avisa o Ali aí que eu tô. Avisa, avisa. Beleza. Eu vou lá. Falou. Oh. Alô, alô. Opa! Alô, alô. Opa, menino Taga! Alô. Olá, gente. Olá. Olá, menino! Desculpem a demora para aparecer. Tava tentando dar uma limpada ali no meu.
Meu HR baixo que eu nunca terminei. Nem eu. Eu tava lá matando. Tava lá matando o Hornitauro lá com a minha Gunlance do Endgame lá. Exatamente. Ah, tô querendo ficar de boinha aqui no High Rank pra voltar e deixar o Low Rank já bonitinho. Eita, vocês já Todo deixaram ele bonito. em rage? Nossa, vocês são muito apressadinhos, hein, gente? Amigão, 1.200 de dano por pancada. Eu sou literalmente um trator. Imagino, né? É, Jesus. Ai. Tô pensando aqui, eu com o meu martelinho de como é, quanto é que dá? Eu já esqueci. 1.440, eu acho. Ai. Derrubei de novo. Vambora. Vocês já tiraram metade da vida dele nesse processo. Acabei de chegar, vou só tomar o restinho. Bora, Vamos. só tá precisando Oxi! falar mesmo. Ô, Bia, compra logo o nível 3 de fazenda. Quando tu for farmar Rainbow Earth, já aproveita e já farma mel. Você levou bem na cabeça ele, ó. Mel já tem uma coisinha de farm. Eu Coisinha. preciso do ponto da Mine Bomb Tá no mesmo. nível máximo? Eu. Não, mas tá perto. Eu acho que tá tipo Ai, dois nossa, eu ainda. tomei. Nossa senhora, eu tomei fogo no cu. Como é pra Matou botar a ele, música? fogo no Ah, cu. exclamação SR, amigo. Exclamação SR, é espacinho, o link da música. Gira, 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 you spin me. Ih, voou. Ai, Jesus. Ai. Ele vai cair, ele vai cair, ele vai cair. Pera, como é que. Como era Quem mesmo é o aquele negócio que xixi? faz? É assim, né? Ah, é assim. É, pronto. Ah, não. Aí ele sai. Ah, vagabundo. Não, fica todo mundo pra cá, ele segue a gente, ó. Ele é burro. Ele é burro. É burro, ele segue a gente, ó. Tá pensando, pra onde é que eu vou? Pra onde é que eu vou? Olha, é outro, verdade, tem dois, né? Verdade. Eu peguei a missão de dois para farmar bem mais Pera, rápido. esse aí já dá pra Próximo de capturar, fator. esse aí já dá pra capturar. Ah, gente. Bia, já cai ele aí enquanto que eu vou lá dar um oizinho pro primo dele. Vou carvar aqui também. Opa, perninha. Ó, são dois. É, eu vou, cara. É, tipo assim, eu já destrei aqui o bicho, vocês. Depois, quando vocês vierem aqui, eu vou aí cavar. Eu vou já começar dando um bicho. Parece que a música do SR tá baixinha, baixinha. Tá, agora eu vou lá cavar, vocês que se virem aí com o Aí, agora caranguejo. sim, agora tá da hora. Ai, meu Deus. Eu tenho mais coisa pra cavar aqui? Tem não. Ah, beleza. Ô, puxa aí pra cá que tem a armadilha. Né, é verdade. Ai, Amigo, ai, você vai cara. pra lá, ó. Isso. Ele foi, ó, viu? Ele obedeceu. Ah, não obedeceu, não. Ai, cara, é, Imperador, desculpa, te arremessei. Venha. Venha, já Desce tá daí, me. caranguejo. Nossa, meu Viih-Tubo Caranguejo. tá muito atrasado em relação à minha voz, cara. Eu vou ter que configurar direito isso aqui, ó. Ai, foge. Ai! Corre. Vem, Isso ai, Jesus, mesmo. Não, ficou. esse Nossa movimento é muito Senhora. arrombado. Olha, vai fazer de novo, sai da frente. Ele faz três vezes toda vez, é Caranguejo. muito ruim. Eu não Vem quero um cá. abraço, cara. Cai, Vem cá. caranguejo. Cai, Vem cá, caranguejo. caranguejo. Cai. Taga, vem pra cá. Eita, boa. Ai, pegou Eu tô no. correndo, eu tô tentando, eu tô tentando, eu tô tentando. Nossa, ele passou do Meu Deus. ladinho da armadilha. Nossa, de novo, Ah. passou do ladinho da armadilha. Não, ele tá Vem cá, seu filho trolando, da velho. puta. Vem! Vem, corno, vem! Nossa, mas agora a música ficou muito alta. Pronto! Ah, Caiu. pronto. Aê. Morre seu taco na pancada. Tome. Ai, Jesus, não tem a fiação. Receba. Ih, tu tava batendo no outro. Será que a gente mata um dentro do outro? Acho que não, né? Ia ser Ah, divertido, no mínimo. é Ia ser lindo se eles morressem um dentro do outro e a gente ficasse bugado sem saber onde cavar. Meu Deus. Quebra-pinça dele. Ai, Ah, foi um morreu dentro duas do outro. Meu Deus do Bonito. céu. Eu vou cavar, eu vou Sim, printar tá isso vibe. aqui. Pra mim tá baixa a música. Pra tu tá baixa ainda? Ah, né? Em relação à minha voz, tá. Beleza.
Deus, eu quero Clau Plus. Bia, com sorte vem no. Veio a No perna boss. do Eu bicho. vou. Prim... Eita, eu tô Eu pegando vou coisinha limpar no isso aqui. chão, gente. Nossa. Desgraça. E Que passo possibilidade, isso aqui é muito desgraça bonito. foi essa? Tá, deixa eu ir ajeitar aqui o SR. Agora diminuir para poder ouvir as coisas direito e aumentar um pouquinho aqui. Aumentar o Eu fiz Discord um um pouquinho leve. e pronto. Eu fiz um leve estoque de Ascent Potion e esqueço de usar. Acho que o resto da live vai ser sem VTube, ó. Putz. Vou ter que configurar direito para ele poder ficar sem delay, cara. É muito ruim isso. Biaco, aprende a voar. Aulas de voo. Fazer Muito que nem bom o que Lucas. eu. Essa música é qual? Deixa eu ver. Hitsuyaga, Carapaça, Bleach. carapaça, carapaça. Ah. Ai, veio uma Clau. Ai, graças a Deus. Veio outra, tá? Graças a Deus. Ainda bem. Você As só duas precisava de aqui. duas, né? É, mas. Acho que no total Peraí. precisa de quatro, porque tem outra coisa que também precisa. Eu acho que era o capacete e a saia. Deixa eu ver aqui rapidinho. O Eu vou maior checar. de ouro. Ui. Não, quero meu dinheiro de volta. Como assim, Pedro? Eu acho que era essa que precisava de Clau Plus. Não, não quero falar com você, gado, caralho. Aí, acho que eu não vou nem olhar, porque eu não tenho money. Tô pobre. Pobre. Não, não precisava. Não. Tô pobre em todos os Ô, sentidos. BS, qual o capacete que precisava de extra de Clau Plus? É? É só o capacete. Ok, eu ainda tô pobre, preciso de dinheiro. Agora você precisa dos minérios e do dinheiro, né? Sim. Três. Deixa eu até contar aqui quantos É, tem. exatamente. Quantos minérios vai precisar? Três. Eu não sei se eu acho. Seis. Acho que precisa pra perna também. Você vai precisar de nove minérios. Ok. Fala que Quer consegue um ponto bom? Quando na você. área 8 do vulcão também. Consegue na 8 do vulcão minerando. Ah, Quiser ir então. lá fazer gathering pra minerar? Olá, Jeff. Olá. Buenas tardes. Paga, tá Mas no aí? do high rank ou É do High Rank. do low? Ok. Então deixa eu ver pegar aqui. É Snowy Jungle Desert. Não. Eu tinha esquecido que a gente tinha passado de. Tinha ido pra rank 5. Tinha esquecido que a gente tinha feito isso. Como é que faz poção mesmo? Ah, tá. Putz! Eu já ia xingar o Taga, velho. Bom, Pegar quem mais quiser aí, mel vou só aqui. fazer um gatheringzinho. Eu vou passar aqui, vou pegar o meu semi-set de farm. Ou você disse 7 de farming? Pera aí que eu vou checar com o meu Mac-luva aqui de G-Rank. Pô, pense num set chato de fazer, viu? Acho que eu ainda tenho até hoje o de low, porque eu não vou fazer o de high, não. Puta Eu que tô pariu. usando Melaorra. Ah, é o meu Melaorra também. Tô usando Melaorra quase completo, que eu tenho que fazer ainda a luva e a luva e a calça. Ah, o E eu meu vou é pegar aqui uma calça Deixa eu de ver de qual. The Gathering. O meu é de raridade 8. Quais são as. Bom, eu vou no Gathering, galera. Voltei. Pera aí, Bia. Pera aí, perdi, que eu quero provar mais um negócio aqui. Mafumou. Ah, eu também tenho high Eu speed quero pegar. Gathering, calma aí. Só quero literalmente pegar aqui uma mão pra completar essa armadura aqui. Bem, É. cadê o Luva. bonitinho lá? Cadê o bonitinho? Eu quero o bonitinho. Isso, bonitinho, obrigado. Gathering mais um. Oito, lá na puta que pariu. Lá na peida. Chato que só você. Como assim, Pedro? O que você quer dizer com isso? Epa! Vai pra lá, milinks. Você já foi, Bia? Já, já. Vou rapidão.
Apesar que você vai ter que dar mais de uma viagem, né? Ah, tranquilo. Aí, na próxima, tu vai, viu? É, eu tava montando aqui meu setzinho pra ficar com o Gathering mais dois. De boa. Com o drink. Let's go. Ah, até porque eu preciso de Firestone em qualquer jeito. Cara, meteu mesmo um rap do Coringa. Que você é meu chatinho. Ah, como assim? Olha, oi, rapaz. Informação ao vivo. O que é isso? Nada de ter essa de meu chatinho. Não. Como assim, meu chatinho? Você está me deixando. Aê, você está me deixando lá, coisado. Como é que chega na área 8? Eu acho que no high rank não tem. Puta. Tem como acessar? Pera, o quê? No do vulcão? É. Vulcão, área 8 high rank. Pra pegar Rainbow Ore. Lá no topo, né? Acho que não tem como. No high e no G não tem como, eu acho. Calma. Tá, vamos ter que ir no low. Vamos ter que ir no low então. Não. Rainbow Ore dá pra pegar em outros mapas. Calma. Poxa, eu vou até checar não, aqui. É, eu vou até. A festa tá cheia? Ah, tem três. Quando aqui. Eu vi. Quando eu vi, tava. É. Agora que você tava entrou, agora eu entrar, não sei por algum motivo. Ah, tá. Ih, rapaz. Agora eu entrei. Deixa eu ver aqui. Vou perder meu eu dinheiro. Sei, Taga. Eu tô muito feio, mas não me julgue, tá? Poxa, como assim? Todo mundo aqui é feio, amigo. Não é nem tipo, todo mundo aqui é. Todo mundo é feio. É, eu tô com melaorra quase completa, tô usando duas partes de couro pra aumentar o. Calma, eu cheguei, eu tô chegando nos minérios aqui. Rainbow Ore você pode encontrar no Mining Point 3 ou com Mining Bomb, só que também tem outra área, só que eu não sei cadê. É, eu tô pobre de ponto. Tô pobre de. É, eu acho que no low rank da área 8 da Play. É, no low rank da área 8 tem do seminário lá. Locations, deixa eu ver aqui, vulcão. Vulcão, cadê o vulcão? Aqui, vulcão, achei o vulcão. Minérios, Rainbow Ore, área 8. É, deixa eu ver então outro mapa, porque eu lembro que não tem só nesse. Eu lembro de pegar Rainbow Ore em outros mapas. Ah, eu sei onde tem, eu sei onde tem, eu acho que é no Old Swamp que tem. Ah, Old Swamp é G-Rank, não tem como entrar. Oda. Calma aí. Porque vocês não são G ainda, né? Ah. É, tipo, eu tô na boca. Não, mas do se G, vocês forem. Tá... Se eu não me engano, se vocês forem rank 6, dá pra entrar em uma missão de G. Eu consegui 5. Entrar, mas a Bia não. A Bia é rank 5. Ah, Carbalite, Macalite. Ah, não, não tem na. Não tá, tem. Vou pegar aqui o Rainbow Ore. Cara, aonde foi que eu peguei Rainbow Ore? Calma aí. Eu lembro de ter pegado em outros lugares. Calma aí. Eu tô com a missão pronta, é. Qualquer coisa eu cancelo. É, pega... E aí, então, estamos com armas iguais. E sim, eu tô... Até que tá bonitinho o personagem com essa roupinha. Toda azulzinha, bonitinha. Ah, ficou bonitinho. Ah, pera aí. Que isso aqui que eu tô vendo aqui? Tem alguém com popcorn com a minha roupinha de... Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, o Imperador tá muito bonito com essa roupa. Olha isso, gente. Olha isso, gente. Nossa, só por isso, calma aí. Calma aí que eu não vou, aceitar. Nossa, uma coisa dessa, não. Essa roupinha. Ah, eu adoro. Rap do Taga, rap do Bia. Taga. Bia, da. Oi. Bia, tira o Red aí, que eu vou te dar um negócio. Ah, peraí. Sim. Deixa eu pegar aqui. Meu Deus, pega. Pula. Feio fala por você, eu sou um miau. Tá, é o. Como assim não tem espaço? Ah, já tá me dando o quê? 5 megapickaxe. Ah, já tem já. Ah, tá. Porra! Eu adoro esse defeito novo que o Taga usa. Comprei, pô. Tô pobre, mas não tanto. Sim, eu no máximo tenho um 7 aqui comigo, é porque, né? G. É, viciado.
Imperador não vai não nessa? Tudo. Ah, eu acabei de pegar aqui. Ah, o Imperador. Não, Imperador. Eu tô no Imperador. Tudo, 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 tudo. Ah, eu quase sincronizei com ele na minha live, que da hora. Ah, aqui pra mim vocês estão sincronizados. Pronto, agora irei pro GU zoar um pouco. Hehe. Rapaz, o Runa chega e manda. Olha, manda música, Runa. Isso aí, isso aí. Tá, galera, é de aqui pra gente ir, véi. Simbora. Matar Melinx e minerar pedra. Simbora. Ai. Ah, pelo menos tem mapa disso aqui. Era invocar isso. Por que que o Close Captions aqui pegou a Amanda Música? Oi, Amanda Música. The fuck? Amanda Música. Pelo menos não é Amanda, Amanda Nudes. Amanda Música. Qual é seu nome? Amanda. Que Amanda? Amanda Música. A Bia vai precisar, deixa eu lembrar aqui. 9 minérios. Ô, Bia, é bom que você pode vir pegar ponta aqui também. Pode vir carvão, dá ponta. Verdade. A bolsinha que os Melinks dropa também dá ponta. É, colocou SR aí. Pera aí, deixa eu tocar aqui, porque SR tava morta. SR is dead. SR está morta pra jogar no Vasco. Deixa eu até diminuir aqui, porque ninguém tava usando. É, pelo menos escutar alguma coisa. Eita porra, não? Meu Deus, o jogo tá acelerado. Bosta. Meu Deus, não, tira esse acelerado, caralho. Não. Meu Deus, como é que tira esse acelerado? Ah! Ih, o jogo da Bianca acelerou, então já ela cai. Ah, meu Deus do céu. Tem cursor de mouse. Ai, meu Deus. Ah, eu errei. Meu então. Deus. Meu Deus. Mano, a Bia, que ela tava a aqui Bia, na minha frente, ela Deus. Sumiu. A Bia, pra mim, no mapa tá no nossa, mapa, ela tá teleportando muito Deus. No mapa, véi. Caralho, moleque. Eu vou morrer daqui a pouco. Ai. Meu Deus do céu, para, jogo. Para com isso. A vida dela desceu muito rápido, véi. Meu Deus do céu. Caralho. What the fuck just happened? Peraí. Biaco was here. Acelerador de jogo. PSP agora? Aqui pra mim. Teve. Caiu. Cadê o... É, a gente caiu. A gente caiu. É, vamos. Eu vou dar abandono aqui. Vai sair aqui do jogo e voltar. Jesus. Eu só vou minerar aqui porque eu quero ver se vem a gente stone. Jesus amada. Foi abrir o SR e o negócio morreu. Bate pedra. Speedrun do pro do jogo em si, né? Ai, minhas costas. Quero ver se vem a gente Sony aqui rapidinho, peraí. Bate pena. Blá, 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 blá. Tá com SR, pô. Pegar só essa partezinha que eu tô maluca ideia e colocar no. Firestone, opa, peixe Firestone. É, eu vou minerar aqui, camada. Que tem coisa não, que aqui. O vídeo é muito pequeno. Não posso colocar o bate-pena. Tô voltando pro Gathering Hall, galera. Vai ser o meu jogo não morre. Eu tô minerando aqui. Eu tô minerando ainda. Tá. Vamos nessa, isso. Gente. A gente consegue, não se preocupe. Dessa vez não morre nada. Nem o jogo. Nem o jogo. Só espera eu voltar aí que eu fui inventar de minerar aqui. Em foda, questão de descarta. É, espera aqui. A prova de que o tempo é relativo acabou de acontecer, mano. A Biako morreu de não tomar poção em alguns segundos. Enquanto a gente ainda tava andando pelo mapa. Realmente, o tempo é relativo. É, eu tenho mel, só tem. Só tem vulcânico. Pera aí. Quantos mel tem? Dois? Ei. Ah, não, cadê Clea, o animal junto? Não é a quantidade que eu preciso, muito bom. Ah, não, meteram... Ah, oi.
Ah, não, meteram a música. É. Meteram a música de Evangelho. Ei, rapaz. Ih, rapaz. Qual que é essa música? É boa, cara? Nossa senhora. Ah, tô indo de Power Ranger, viu, gente? Tá, eu tô quase entregando aqui a quest. Ah, Power Ranger é só pra enfrentar lá o Shenlong, que aí tu vira o Megazord e acaba com a lagartixa. Ah, nada a ver, essas armaduras femininas, parece que vai pra um sambódromo. Ah, pelo menos só bonitinha, porque no World cagaram com a armadura feminina, Maria. Verdade, verdade. Cagaram e cagaram bonito. Evangelho, me gusta. Ah, isso é bom, isso é bom. Não é possível. Pera, deixa eu como descer. Como já diria Vegeta, é de mais de 8 mil. Nossa, a música do Astalos, meu Deus. É, eu ouvi um pouquinho da música do Valstrax, enfrentando ele no Rise. É bom, bom. É bom. Bonzinho. Mas, na minha opinião, a melhor versão é a do GU. Escuta do GU, você sente que você vai começar a voar a qualquer momento. Caralho. Asas batendo, marcha e decolagem, turbinas e já. I see you're a man of culture. Bia, bota o gato a jato no, né, nos seus pontos, por favor. Gato a jato. Asas batendo, marcha de decolagem, turbina já. Exatamente, é o grande gato a jato. Ah, já ia perguntar qual seria. O grande gato a jato. O gato mais rápido do mundo. Ainda é a versão full, sim, é a versão full. Agora vou pro Gil, voltarei depois. Mano, Runa, tu ainda tá aqui? Achei que já tinha ido. What? Que susto, velho. Ah, ele acabou de mandar aqui. Tá usando o multistream aí, esse vagabundo. Ah, multistream safado. Safado. Famoso burguês. Não, o Runa agora vai fumar o multiplayer, né? Que ele já... Já não, bora, Bia. Não é muito stream, né? Então é só trabalho de corno mesmo, então ficar digitando nas duas stream. É, as duas lives mesmo, ó, beleza. Rapaz! As duas telas. Exato. É um em cada tela, mano. Uma live em cada tela. É um olho pra cada tela. Nossa, eu vim pronto pra matar um Fatalis e é Gathering, tinha esquecido. É bom que eu vou pegar carne, tô precisando. Tá um coco no dedo. Vou correr lá pra cima. Caralho, mas a caixa de colisão desse bicho é muito pequena, velho. Mano, eu vou matar o Fatalis com essa roupa aqui, que se foda. Aí eu quero ver. E no chute. Não, não tem missão de 50 minutos que aguente, hein? Eu fiz uma agora seria uma boa hora do meu jogo bugar e eu ir bem rapidão com essa música aqui. Pô, começou a abertura de Jojo aqui pra mim, velho. Aliás, ah, agradecido quem botou aí, muito obrigado. Ô, Bia, sabe aquelas músicas que os malucos estavam no YouTube quando eles davam, aceleravam um vídeo? Ah, porra. O trompetinho, então. Ah. Beleza, hora de bater em Melin. Toma. Vem cá. Não, como assim não? Take me higher.
Meu Deus, como assim? Não, meu Deus, eu errei o nome, eu errei de que Vamos anime é a música? Ah, putaria. Essa música Breakdown, Breakdown é de Jojo, é. Ah, Jojo, tá, o Pedro tá feliz porque botaram música de Jojo. É porque ao mesmo tempo que as músicas são de Jojo, ao mesmo tempo não é, né? Porque dependendo da música... É uma música aí mesmo que eles usaram pra Jojo. Não tem mais nada aqui. Ai, ai. Você mirou todos os veios, Bia? Ah, tô... Tô mexendo aqui, peraí. Me dá uma sensação e vai, Jojo. Seja legal. Não é Jojo não, é Nichelle D. Não, na live do Taga. Na live do Taga. Ah, todo mundo me chama gritando, acho isso lindo. Na live do menino Taga. O menino. Uma carita? Ficou preocupado? Eu fiquei, mano. Fiquei preocupado. Imagina que eu errei um bagulho assim. Ô, Bia, pelo menos pra mim tá vindo. Ah, tudo bem, tudo bem. Vai dar uma renda de ponto. Ah, ainda bem, velho. Que até agora não veio um Rainbow Ori. O Rainbow Ori é chato de dropar mesmo, não nego. Porra, vai até aqui tu Jewel aqui, nada. É, eu acho que já veio foi. Veio um Rainbow Ori pra mim. Puta que pariu. Essa fator quero, de gente. Desejo, é, exatamente. Por que que é tão difícil? Porque você quer. Pior que acho que só tem essa área aqui, né, do vocal. Eu fui pesquisar, não achei outros lugares, mas também não fiz uma pesquisa muito longa, então... Ah, não, do que eu vi aqui, o povo só falou no 8 mesmo. Ui. É. Você tem coragem? Você teria coragem? Voltar, né? Você teria coragem? Agora a gente volta. Eu gosto muito de olhar ali pro cantinho, ver os nomes e tipo, ah, Rei, Biaco, Carlin. Imperador. Em caps lock separado ainda, só pra mostrar imponência. O cara é brabo. O cara usa uma armadura de Acantor, você quer o quê, né? Complicado, né? O cara teve o nível de paciência pra farmar uma armadura de Acantor. Eu vou ter que fazer uma peça de Acantor no G-Rank pra fazer a mandala que eu quero. Ai. Quem chegar no primeiro acampamento? Carlos ou Bia? Não perca no próximo episódio de... Ah, eu achei que ia ser... Tá chegando já. Eu achei que ia ser qualquer um, já ia usar meu Farcaster aqui. So solo flipper, flipper, flipper. Just wanna hold your hands. Just wanna hold your hands. Ai! Just wanna hold your hands. Noragami mereceu a segunda temporada. Terceira. Terceira, na verdade, né? The Little Collective. Cadê, Bond? Ai! Cadê? Ah, velho, o Imperador jogou um Farcaster do meu lado e sumiu. Eu tô sozinho. Bia. Mas se matará como a Osama ganhou a segunda temporada, a terceira de Noragami vem. Olha, do jeito... O maior problema é justamente a bonus, né? Que ela tá ganhando dinheiro lá com... Mayra Academia e o resto que se lasque. A única outra coisa que ela... Que ela Bia, se importa é Bob. Tá com... Sabe quem tá ganhando dinheiro com Hero Academia? Ah. Eita, peraí. A Shueisha... Mano, as vendas... Eita, que isso, gente? Calma aí que eu tomei sub. Gladiador Farias, nossa, muito obrigado pelo sub. Muito, muito obrigado pelo sub. Bem-vindo a essa live, eu me chamo Taga. Eu não sei se você já é seguidor, não tenho certeza, mas muito obrigado pelo follow. Oh, muito obrigado pelo sub.
Seja muito, muito bem-vindo. Estou muito, muito agradecido. E é isso. Vambora. No meu profundo coliseu, eu venho com muita dor. Dizer boa noite, mando a mando do lendário imperador. Do imperador, nossa senhora. O imperador é brabo, né, mano? O imperador é muito foda. Muito, muito obrigado pelo seu sub. E é isso. Nas próximas lives que eu for fazer de desenho, você ganhou o direito a uma ilustração ou um personagem seu. Então, escolhe lá na live de desenho que você não vai se arrepender. Outra coisa, se você quiser também entrar no nosso Discord, tem ali embaixo no, nos painéis. Se quiser entrar lá, a gente joga Monster Hunter, joga várias coisas na real. Não só Monster Hunter. É bom pra trocar uma ideia. Agora deixa eu voltar lá pro. Deixa eu voltar aqui pro Discord aqui. Obrigada pela companhia. Vou ver se eu termino aqui Beleza. a armadura. Beleza, falou. Oi, Falou aí gente, pra vocês. voltei. Falou! Não. Oi, gente, Falou aí, voltei. Taga. Falou? Como assim? Como assim? O que que Falou. tá acontecendo? Eu vou ter que sair. Falou. Ah, nossa, que susto, meu Deus, achei que ia encerrar a live, já ia ficar. Não, não, eu não. Só o Carlos que vai. Falou, Carlos. Valeu. Falou, Até a Carlos, até próxima. mais, Valeu. mano. Valeu aí. Até mais. Falou. Falou, falou. Essa Ok, notícia me vou encheu de alegria. ter pelo menos. Meu Deus, cara. Pô, que bom que você ficou feliz então, gladiador. Vambora, mano. Próxima live, colhe lá. Você pode. Assim. Próxima live que eu digo é só por dizer. Você pode permanecer aqui o tempo que você quiser. Então, vou ver se. Peraí, não, não é aqui não, porra. Então, eu vou ficar. Gente, então o objetivo da live agora é só eu terminar essa armadura. É isso. Tá aí, simples. Simples. Objetivo de bom. Vocês aproveitam a forma ponta aí, sei lá, se tiver precisando ou não, porque esse ratão na puta que pariu. Olha, eu tenho Então. outra conta que eu quero farmar, que é a conta com o meu nome, só que essa eu vou farmar em off, né? Uma conta que seria do Taga mesmo, nome Taga. Taga. Papai, ah, nossa senhora, essa eu sei até quem foi. Sim, eu deixei o RGB da minha armadura ligado. Tive que lutar contra os macaquinhos de bolinha de ferro lá. Então, consegui o RGB. Brengen, brengen. Baba Yaga. Baba Yaga. Ok, vamos lá, na puta que pariu. Where they get rare. Yeah, I'm waiting for you. I got that thing I can't do. Yeah, a voz já indo pro caralho. Aí, pro drink, bota pro drink pra dentro. Agora eu quero mais colo, porque eu vou fazer o inverso da caralha do desejo e eu consigo ponto. Então tá ótimo. Tá pro Magníficas arco do músicas, sem arpaus dúvida, agora? com certeza. Essas músicas são muito boas. Oh, inclusive, Runa, se estiver aí, hoje eu vi um tweet da pessoa falando que os olhos do Astalos é tipo mosca mesmo, aqueles hexágonozinho. Nossa, que. Então dá muito. É. Bicho é um. Não sei não, uma mosca dragão, assim, Wyvern. É muito escroto. Isso, meus amigos, é o conceito de timing.
O que estás a farmar? Então, tô aqui ajudando a minha amiga Biacubia a farmar uma armadura. Ela tá precisando de Rainbow Ore. Eu tô ajudando ela aqui por enquanto. Mas geralmente aqui a gente farma uns bichos mais tipo Hatchan, Rathalos e Elder Dragon. A gente costuma geralmente ir contra eles ou contra, sei lá. A gente geralmente termina a live matando um Lao Shan, coisa do tipo. Pra aquecer. Pra aquecer não, né? Pra. Vamos lá, ser trouxa, vem, vamos ver. Aeronore. O pai aqui só bota as melhores, com certeza. Pai Edruzão aí é o cara que sempre bota as músicas boas na live, mano. Incrível. Kito Joe, dá um call aí, só pra pelo menos eu ganhar ponto. aí, vão Aê, boa. Ai, caralho de Melinx. Filha da papaiá, corre, menino. puta. Filha da puta de Melinx. O gatinho morreu. Gatinho. Ela tá Gatinho morreu. Gatinho tá morto já. coa, beleza. As Talos têm traços de Ele réptil misturado com quebrou, velho. inseto. O resultado foi aquela criatura elétrica com dano Lá, magnífico, exatamente. criatura. Lá, criatura. Eu só lembro do vídeo da Jolie. E é realmente um dano magnífico, meu querido. As Talos é bem da hora, velho. Acha light. Oi, pera aqui. Lá, criatura. Eu ouvi. Ok, já. E Hackdex é da Farcast aí, eu já tô Nossa, mas cagada aqui, não consegui nada. É o isso. Pedro é muito arrombado mesmo. Seguido do meu nome, o que aconteceu? Algum vídeo teu. Lá, criatura. Do macaco voador lá. Ah, sim, o Parabéns do pelas músicas. Hajang. Parabéns Você pelas tentando me músicas, senhor convencer. Pedro. Sem dúvida, o senhor tem bom gosto. Aí o arrombado manda, eu sei. É, beleza. Vai lá então. Pois Tinha que é. ser. Lá, Fly, monkey. criatura. Life could be dream. Eu tô, acho que há Agora que meia hora batendo aqui, tá vindo ele There's tem o Nothing poder Else de Here. mundo. Nossa. Amém, mamaco? Amém, Mamaco. mamaco. Flying gorilla. Flying Gorilla. Vamos matar a bichinha aqui. Vou correr. Vocês viram essa defesa? Vocês viram como foi lindo? Au! De costas não dá, né, gente? Ui! Tchon, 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 tchon. Ah, agora vamos com os serejos. Ô, mano, inclusive no Rise tem a mania de pegar as músicas antigas e colocar uma música letrada e tal. Então, imagina essas É, músicas aí com botar a letra, mano. vozinha, né? Pois é. Vai ficar pica, eu gosto pra caralho Cuidado, da trilha protege sonora os do flanks. Rise. Pior, né? É verdade. Eles ficam dando a volta, Foi. flanqueando, me flanqueando o tempo inteiro. É porque o zeramento literalmente é um show com os gatos humanos siberianos cantando uma música em japonês e no final fica passando artes de papel dos monstros que você enfrentou na campanha. Nossa, que pica! Legal. É tipo o um jogo antigo que quando você zera, tem todos os NPCs se juntam e fazem uma festinha. É esse tipo de coisa. Se bem que eu falo jogo antigo, mas quando você zera o World é exatamente isso. Enfim. E o Rice também. De toda forma. Meu Deus, parece muito fofo. Que arma Thank you. interessante, não cheguei a vê-la ainda. A minha que eu tô usando, se for a minha, ela é Heavy Bang. Você joga Freedom Unite? Que a Heavy Bang ela é uma Sword and Shield bem boinha de usar. Mas se você estiver falando da do Imperador. Além A Popcorn é muito para boa. Imperador sempre com a bela armadura de borboleta cromática. Sim, muito da hora. Deixa eu ver aqui. Mas como é que tá a minha pobreza aqui? Mas é que tá. É fofo. Vai os tracks de papel voando e os gatos de papel no.
colado no palito, correndo dele é bem bonitinho. Ai, fofo. Foi, fofo. Que fofo. Tô com 1800. Jogo ai, sim. A Giant Corn é bela também. Giant Corn, acho que eu não cheguei a fazer ainda, mas eu sei qual é. Deixa eu ver minhas missões aqui. Ah, pra live não ficar só matar dois Blagunga, Blagunga, Kezo, Red Kezo, Ipseiros, Plesiof, Hatchan, Plesiof, Green Plesiof, Dormin, Shogun, Ratalos. É só farm? Então, por enquanto eu tô ajudando aqui a Biaco, mas se a gente quiser matar outros bichos. Quer dizer, em tese é tudo farm, mas. Né? Em tese, tudo que a gente faz é farm, porque a gente tá farmando item o tempo inteiro. Mas por enquanto a gente tá farmando. Farmando não, a gente tá ajudando a Biaco a farmar item pra armadura dela. É, vamos mais uma vez tentar ir lá. E se não der, vamos qualquer bicho aí, pelo menos pra minha live não ficar só no farm desgraçado. Beleza. Qualquer coisa, se não der, eu te ajudo a subir de rank. Beleza, então. É bom que eu rank 6 eu já consigo fazer outras coisinhas. Ah, eu tô com 5 megapixels, acho que tá bom. Deixa eu até procurar logo aqui quais são as key quests do rank 5. Ai, porra! Quebrar o controle, caralho. Estou com problemas para enfrentar meu primeiro Ash Lao Shanlong. Recomendo alguma armadura ou arma? Eu tomei uma surra pro caranguejo gigante. Então, o... Pelo que eu percebi, então, você tomou uma surra pro Shengaren, mas tá tendo problemas mesmo com o Lao Shan, né? Cara, o Lao Shan, ele é o bicho que mais tem vida no Monster Hunter. Você tem que levar bomba, você tem que ficar usando balista, você tem que abusar mesmo dos recursos do mapa. Dois Blagonga, Red Kezo, Green Plesiof, Ratals, Bazaret, dos dois Tigrex, tá? Mas assim, uma coisa que tu pode ter certeza que vai te ajudar é você levar... Eita, o Imperador saiu? O Imperador saiu? Ih, rapaz. É você conseguir uma arma com mais ou menos 1000 e pouco de dano. A partir de 1000 de dano, e você levar algumas bombas, você consegue matar ele. Se você for Gunner, principalmente, porque como Gunner você pode arregaçar qualquer bicho, se você for de Heavy Bogan, pelo menos. Que a Light Bogan ela é boa, mas ela não dá tanto dano comparado com uma Heavy Bogan, principalmente se você tiver muita munição. As melhores Heavy Bogans, pelo menos pra mim, são as de são as feitas de Lao Shan, só que como você tá ainda fazendo a de Lao Shan, você pode fazer as de Shogun Senatauro. Que elas dão um dano de piercing muito maior. Caso você não tenha isso, você pode fazer a espada de Shogun Senatauro, que os itens dela de low, ela chega a quase 1000. E pra você conseguir uma espada com mais de 1000, você precisa fazer a Halberd. A Halberd, ela é tipo um machado, eu tenho ela. Ela é tipo um machado e quando você evolui ela pra Judgment, ela dá mais de 1000 de dano. Meus recursos acabam e ele não morre. E a cauda, a maligna cauda que sempre me pega... Maligna. Aí, nesse momento, a estratégia é, você leva um Farcaster e na primeira área você bate nele até o final. Depois que você bater até o final, você usa o Farcaster pra voltar. A partir da segunda e da terceira área, você já não vai mais estar ali atacando ele até o final. Quando você vê que ele tá chegando no meio do mapa, você já vai subir na torrezinha, na ponte. Você vai esperar ele passar, a não ser que você esteja com mais pessoas, porque aí é muito mais fácil. Mas caso esse Lao Shan que você tá fazendo seja um Lao Shan que você tem que fazer na vila, por exemplo, eu não sei se na vila tem o Ash Lao Shan. Eu acho que não. É, o Ash Lao Shan é de Hal. Então acho que deve ter como você fazer. Deve ter como você chamar pessoas pra te ajudar. Mas caso você queira fazer sozinho, eu te aconselho então a partir da segunda área você começar a bater só até a metade nele. Você spama bomba nele, ou seja, leva material pra fazer bomba. Não só tipo levar bombas, mas levar material para fazer bombas lá. Foca também bastante em... Sempre que tu vê... Tipo assim, voltando, né, pro primeiro ponto. Sempre que tu vê que ele tá... Sempre que ele estiver passando do meio da área, você já se afasta e sobe naquelas pontes e espera ele passar.
Porque a cauda, ela realmente dá muito dano. Se você toma duas porradinhas, você já morre. Até comigo, que... Às vezes só uma porrada, te leva pra vala. É, exatamente. Porque, tipo, na minha armadura de 600 e cacetada de dano, eu fazendo um Ashe Lao Shan de raio de low, tipo, tira metade da minha vida já. Bombas, pólvora, barril, Scatterfish, exatamente. É uma coisa boa também você levar, além de poção, você levar Life Powder. Porque o Life Powder ele não vai só te curar. Ai! Ele não vai só te curar, como ele também pode curar o teu gato se estiver contigo, se tu estiver levando o gato. Só que, se eu não me engano, na Hall não tem gato, verdade. Ah, não ganhei até visão. É triste. Ah, já morreu aí, beleza. Mas, por exemplo, eu sempre trago uma Life Powder comigo. Deixa eu ver aqui, mas tem outras coisas também. I don't worry. Cor. Beleza, cor. Cor. Pelo menos tô pelo ponto. Eita porra. Disque Mas esses Storm, bichos giram, hein? Metalite. Ok, não tem mais nada aqui. Mas, tipo assim, a dica que eu também tenho pra ti, foca na cabeça dele, né? Isso já é meio óbvio, a Tablets. cabeça é a parte mais fácil de acertar. Mas Dragon também, Meteoro. se você for fazer alguma coisa, tem uma estratégia boa, que é quando ele tá chegando na primeira área. Sempre que ele leva 1.000 de dano, ele dá aquele pulinho que ele levanta a cabeça e afasta ela do chão. Então isso dá pra você medir. Se eu não me engano, a quantidade de vida dele é um pouco maior que 10 mil. Então isso tem que acontecer um pouco mais de 10 vezes. Nossa, consegui um Rainbow Warwick. Caralho. Ah, então realmente no low dá pra conseguir. É Dá, bem raro, mas mas é dá. aquele drop fudido, mas dá. É. Bom, aí então é pegar um set de Gathering. É. Você tem set de Gathering? Não, teria que fazer. Bom, Melahor é bem simples de fazer. Eu acho que você deve ter material para fazer. Bom, Deixa eu ver. Vou voltar. voltando pro Lao Shan aqui, o esquema que você pode fazer também é quando ele estiver entrando na área, você deixar as bombas já preparadas, alinhadas com o rosto dele. Fica bem mais fácil porque você só precisa jogar uma pedra ou uma paintball, que também serve. E ainda marca o bicho, tem isso também. Rainbow Ori dá pra pegar no último nível da farm de mineração. Sim, mas aí ela não upou ainda a É, farm de mineração. preciso de ponto. É bom que eu peguei um monte de call aqui que dá ponto. Aí além disso, além das bombas no meio, você, né, o material de fazer bomba, como eu já falei, no mínimo, se você leva três bombas normais, três Large Barrel Bombs e duas Large Plus, e você levar material para fazer mais duas Large Plus e mais três, você vai dar mais ou menos 6, 7, 8, 9, você vai dar 10 danos de bomba nele, 4 de Large Plus e 6 de Large normal. Isso é muito dano. E é um dano bem útil caso você queira, né? Valeria a pena invadir não, investir, invadir. Valeria a pena investir em uma armadura com bomb up? Sim, bastante. Na real, faz o capacete de gatinho. O capacete de gatinho ele já dá isso. Ele dá o bomb strength up. Se você upar ele bastante, você consegue deixar uma defesa razoável. Ou seja, caso o bicho pise em você, você não vai morrer instantaneamente, sem o capacete. Mas se você quiser ir focado em bomb strength up, você faz o capacete do gatinho. Se eu não me engano, o bomb strength up só tem um nível. Você não consegue ir além disso. Mas eu posso checar. Se tiver apenas um nível, independente de quantas decorations você colocar ou de quantas peças você tiver com Bomb Strength Up, não vai mudar nada, ela vai continuar ali no mesmo nível de dano. É apenas um, ok. Vamos ver como é que eu tô aqui. Igual Trap Master, Eu não sim, tenho já deve. ponto suficiente, mas deixa eu ver. Como é que eu tô pelo menos de ponto? 2.500. Ah, posso pegar o problema. Ok, tudo bem. Qual é o nome aqui da armadura? Oi? Armadura pra
minerar pra conseguir coisa? Geológico. Ah, de Gathering é Mela Roa. Tem a Mela Roa e tem a Macluva. Tem a de... Tem outra também que é de... Meu Deus, eu esqueci o nome dela. Que é de Leather, que é de couro. Ela também dá, Speed Gathering, Gathering mais um. Show. Mafu, Leather Chain, High Metal, Hornet, Lobster. Cara, essa música é de que bicho? Maiden. Indra. Mas é de Leather aqui. Eita porra! Oh, Never! Thank you for the sub! Oh my god! I wanted. Since you got the affiliation. I want to give you a subprime too, but I always forgot to do this, or when you are in live, I'm working. So I will get a day and give you a sub too. Me too. Just but wait. Thank you for the sub. And hi, Never. I'm here too. Tag is here too. Yeah. Watch his stream too. Oh, thank you, thank you. Okay, rapaz, eu vou. What's up, Taga? What's up? What's up, Beck? What's up? What's up? What's up? Meu Deus, o Nightbot tá muito alto pra mim, peraí. Tô ficando surda já. Ah, não, ele tá tocando... Ah, tá, eu tava achando estranho esses músicas. Woke up so early today. Oh! Ah, ok. Make the math in my head. You really woke up early? Oh. It's just... 80 and a half p.m. here, so you're woke up really early. 80 and a half. Olá, criatura. Eu adorei essa frase. Olá, criatura. Me lembra um então, monstro tá, de eu vou, eu vou farmar isso aí com paciência e paz nos coração, então vamos fazer coisinha pra meu pai. Beleza. Me lembra o monstro da cauda de espada. É o... Pô, verdade, Glavenus. Lembra a música do Glavenus. Olá, criatura. Six and a half and I'm now... Oh, so... Yeah, it's kind of early. I wake up this hour every day, so... for me, it's not too early, but it's early. A propósito, bela madrugada. It's good. It's good that you enjoy the day better because you will have more time. Yeah. Today I woke up like 9 a.m. But I like the days before today I was waking up like 7, 6 a.m. I was like, no, I need to sleep a little more. A propósito, bela armadura de dourada. Oh, obrigada. Essa armadura aqui é de Hachan dourada. I usually woke up at 10 a.m. So what made you woke up so early? It's because we're live. He wants to see us. Ok, eu vou correr pela minha vida porque vai ser dois blagongas. Run. Blangonga, meu favorito. Adoro bater em Blangonga. Macaco. And I got the founder badged. Hey, you stay também. Ah, yeah, it's time to, yeah. I think because I'm hungry. Oh, okay, that's kind of good. Wait, which music a good reason this for you to wake up early. Wait, which music is this one?
Oh, they put. Ah, botaram a música do Serejus aqui na minha live. Peraí, que da hora. Ah, acho que foi o Runa. Acho que deve ter sido o Runa. Tá, aqui estou eu. Vou pegar aqui. Blangongas. Blangongas. Hora de matar macaco de gelo. I'm really hungry right now. So go, go eat something, never, please. Oh, Stein got the Thunder Badger too. Stein is the one of the how do I say? Is one of the most one of the most partnered ships of most of the streamers in Brazil. He made me do a 24 hours stream. Oh, Stein! Stein, muito obrigado pelo follow. It's too early, I didn't know what to eat. Just don't eat miojo, please. Miojo. Go eat something. Stein, muito obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo a essa live. Eu me chamo Taga. Eu faço live todas as terças, quintas e sextas. E é isso. Vambora. Muito, muito obrigado pelo live. Estamos aqui jogando Monster Hunter. Estou ajudando a Biakubi aqui, que também está streamando. Aliás, vão lá ver a live dela também. Se você não segue ela ou não deu sub pra ela, vá lá. É conteúdo da hora. E estamos aqui ajudando ela a farmar. Voltei. Ok. Gladiador me deu follow. Acho que da tua live, né? É, o Gladiador me deu sub. Tomei um susto, mas fiquei agradecido também. Paug. Ok, since you have more view, I'm going to move to Taga stream. My gosh. Oh, shit. Oh. Oh. But that's fair. That's really fair. Makes sense. That makes sense. Okay. That day was amazing. Yay, I'm ready. Let's go. I'm ready. Eu ia imitar o Bob Esponja, mas no meio do caminho eu pensei, não, vou me arrepender bastante. Eu vou me arrepender it's bastante really cool. Disso. No, it's really fair. Ai, oh, meu Deus do céu. Oh, I'm too far away. Hello, Neva! Welcome. Hi, baby. Oh, I see the monkey. Oui. Hello, bye-bye. Monkey. Monkey. Ah, nem, Fernando. Ele entrou. Toma, macaco. Parador. Macaco. Deve apertar mais perto. Toma, macaco. Macaco. Vou me concentrar aqui, porque eu vou tomar no cu. Macaco. Toma um macaco. Macaco. Ai, saudades quando eu tinha resistência a tremor. Macaco. Macaco. Para de girar, macaco. Para de girar. Ai, deixa eu jogar logo a paintball. Macaco. Macaco. Ala boca, puta. Ai. Ala boca. Macaco. Ai, ficar de lurk aqui. Vou jogar demônio, pode chorar aqui. Did you know that I built two new weapons on Monster Hunter World? Oh, really? I suppose it's hard, but still good. Yeah. You missed, you monkey. Macaco. No! Graças a Deus, pelo menos tô dando dano. Eu recebo muito dano, mas pelo menos eu dou muito dano. Yeah, I built two new weapons. Which ones? And which type? And turn around, monkey! Eita, que eu vou morrer. Peraí, mano. Monkey! No, no,
Cara, esse macaco tá muito grande. This monkey too big. He's a big boy. Who's a big boy? Ai. Tomei um tapão. Tomei um tapão. Maybe big boy, but not a good boy. Esse garoto grande, esse macaco. Macaco. Eu vim ver o macaco. Ah, oh, macaco, vai me bater. Macaco errou. Às vezes eu acho que o Taga é o Castanhari, velho, só pela voz. Não sei se eu recebo isso como elogio. É multifacetas. Assim, o fato do meu personagem não ter nariz, você me comparar com uma pessoa que é só nariz, é complicado. Olá, olá. Da hora. Toma na cara, macaco. Pera, cabelo entrou na cal? Cabelo. Olá. Olá, ela mesma, cabelo curto. Ui. Curto cabelo, eu mesmo. Minha parceira, minha amiga, minha companheira. Ela chegou. Curto cabelo 2022. Curto cabelo. Ai. Curto cabelo. Tá, é macaco, tá na hora de você ficar cego. Ih, rapaz, Biaco foi de base. É isso, gente. Biaco não tancou. Não tanquei o bochil. Macaco, fica cego? Obrigado. Até o imperador tá morrendo. Que é isso, gente? Que tá acontecendo? Macaco. Morre, macaco. Para de gritar, macaco. Não sabe gritar, que macaco? Macaco tá tonto. Eita, esse mamaco realmente tá grande. Tá, ele tá grandão, mano. É isso aí. Ele tá dando coice no vento, tá doido. Tá doido. Cala. Para de gritar. Chato, tá? Macaco chato. Macaco chato esse aí, viu? Ai. Boa, Bia. Boa. Derrubou o macaco. Ai, meu Deus. Nossa, ele é tão grande que pega a minha tela inteira, pelo amor de Deus. Ai, ele vai fugir, safado. Ah, não. Deixa eu me curar, eu tomei pouco dano dele e não tomei nenhuma poção, caramba. Meu Deus, Thunderbug. Yeah, but try guess it. I was a LSU since first building. Wait, did you try like a new kind? So you tried a new kind of weapon or are you still like on the LS? Like long sword? I think you still long sword because it's kind of the most... Not the easiest one, but the most stylish one. New weapons, okay. So, from the fastest one, I suppose you did go to the... Not the fastest one, but the weeable power. So, I think you did the insect glaive, maybe. Because, like, flying like a... Like, helicopter. Helicopter. Wrong shit. Caralho, Langonga, sai daí, Langonga, macaco. Obrigado, macaco. Wrong. So, did you go to like Charge Blade? I don't think you would go like to the hardest one. Ai. Qual é o nome do macaco? Two more try, okay. Macaco. Okay, wrong. So, did you like followed my tips and go to the hammer? It's my last one, so I'm going through my favorite weapon. So, did you go to hammer? I think it would be a good try for you. Wrong too. Oh no! What? Ah, meu Deus! Os dois blagong aqui, Jesus amado. Calma, eu tenho uma arma contra eles aqui. Calma. Virem pra cá, parem de flicar também. Ia ser bom vocês pararem de flicar. But I tried before. Oh, so you did try the hammer. And what did you think about it? Tá porra. Eles não tomaram stagger. Que coisa boa. Eu tomei tapão do nada. Que susto. Light bowgun. Oh, hunting horn. Oh, nice. Ah! Ui!
Meu Deus. I don't want to die, no. Ok, um fundo. One monster baby. Left. Let's, Ok, pronto. There it is, Fine, Meu Deus, ready. Eles morreram um do lado do outro. Que tristeza. Fofo, olha só, bonitinho. Um do lado do outro. O imperador tá carregando até agora. Sai, Vespode. Blagonga Whiskers. Ai, carai. Kind of hard since it's a heavy weapon. Yeah. I think it's like on every Monster Hunter, I always like to try the heaviest weapon that there is on a game. Like for an example, on Freedom Unite, I was always trying to use like the greatsword because I thought it was like the most powerful one, like to charge and stuff. And then I discovered that you could charge with hammer. Then I said, yeah, that's my weapon. And I'm still using hammer until now. I sometimes try other weapons because I have to get like 200 missions with every weapon. But I cannot just say, oh, I'm not going to use it. And then I'm still using my hammer. Nossa, realmente era um mamacão. É, mamaco grande. Mamaco. Macaco. Macaco. Ok. Galera, eu acho que macaco. Acho que vocês vão me odiar, mas a minha última missão da live vai ser um Grim Plesiophe. Vai ser o quê? Um Grim Plesiophe, o Monstro Hitbox. Ah, o Monstro Hitbox, peraí que eu vou pegar minha Heavy Ball Gun ali. Não chega nem perto desse filho da puta. Olha, eu devo dizer, eu tenho amor à minha vida. Eu tenho amor à minha sanidade também. E principalmente, eu tenho amor ao meu computador, eu não quero dar um soco na tela. Cara, cadê o meu set de defesa? Calma aí. Eu só peguei os bichos mais chatos que tem aqui pra poder passar de nível, porque o resto é tipo Red Cas, o Ratal, os Bazares, dá pra ir. Mas daí depois, quando for pra fazer os dois Tigrex, aí é que o bagulho fode total. Como você tá se sentindo hoje quando você matou dois macacão gigante? Macaco? Nossa, estou muito lisonjeada porque porque só teve uma morte minha, mas é porque eu sou broxa. E eu não tenho uma armadura suficiente pra enfrentar dois mamacos. Mas eu só fui mamada uma vez, então está tudo bem. You want to take a shower? I'll be back. See you soon, never. Have a good shower. Bye-bye, never. I will try to get in your stream if you do. I stream in an hour that I don't fall asleep. Só que agora eu vou chorar. Isso aí eu vou ser mamada, porque eu tô indo um Grim Plesiof com a Great Sword. Eu vou tomar no. Dica, você tem skill auto guard? Não. Talvez, eu acho que seja uma coisa importante. Não tem assim. Eu sinto que isso talvez seja uma coisa importante. É porque se você tiver com a sua arma desembanhada e você tiver auto guard e ele der o hip check, a chance de você defender na hora do hip check é bem maior. Ah, sim, tô ligada, mas eu acho que não. Então você vai ter que ir baseado nos seus reflexos. É, que isso aí é o bagulho que eu não tenho, mas eu vou tentar.
Enquanto aos reflexos, não temos reflexos. Ah, beleza. Eu vou então, nesse caso, levar bastante Craig e Clust, porque aí qualquer coisa eu atiro em vocês de longe e vocês voam pra longe antes do hip check. Se eu conseguir fazer isso, vai ser incrível. Eu uso um life powderzinho, galera. É, eu tô levando aqui. É, deixa eu gostar. Nossa, cheio de coisa aqui. Eu conheço essa música. Eu tô com cor de cenatar aqui, meu Deus. Um dia você tá sendo mamada por um mamaco, outro dia você tá sendo mamada por um peixe. Ah, essa é a música. Sabia que eu conheci de algum lugar. O peixe hitbox. Ah, agora eu vou aumentar o som aqui do jogo, guys. Já que não tá tendo SR. Vou aumentar aqui o som do jogo. Mas que ninguém queira ouvir o Pussy Office sendo merda, mas... Eu não sei o que aconteceu, que bugou aqui. Oh, o som do Pussy Office morrendo é triste. É... O som do Pussy Office morrendo é muito nojento. Ah, não, é o melhor som, velho, porque o Pussy Off morrendo é uma coisa divina. Não, é uma coisa divina, realmente, mas, sei lá, eu esperava um som tipo, ah, tô morrendo, mas não, é tipo um... É muito feio, não parece que é um peixe que tá fazendo isso, mano. Eu esperava que um peixe, sei lá, olhasse pra mim e falasse tipo, bom dia. O imperador caiu? Ih, rapaz. É nóis, tá? O nome dele tá voando aqui pra... Ah, não, sumiu. Mano, eu esperava muito mais, sei lá, um peixe olhar pra mim e falar bom dia, do que um peixe olhar pra mim e falar... As vozes que o Taga faz é muito bom, mano. Ah, você tem certeza disso? Meu Deus, um Gyadrome... Como é o nome desse bicho? É... Gyadrome? Não, Gyadrome. Lembrei. E ele tá paradinho, vou aproveitar e atirar nele, ó. Nossa, ele nem levou dano. Bonito. Eu me senti humilhado. Como um gunner, eu me senti humilhado. Ele nem tomou stagger, cara. Isso foi triste. Ai, rapaz, aí eu... Ah, agora ele tomou. Nice. Eu não trouxe eu não trouxe... Ai! Você tirou o seu Vitubo? Tirei, ele tava muito lento. Aí não fazia nem sentido eu usar se ele tava travando. Só na sua cabeça. Só na minha cabeça, é? Cabeça? Só na minha cabeça tem um cabelo. Você, no caso. Foi muito lindo ver a Biaco chegando com tudo e errando na hora de desembanhar no bicho. Ai, eu tomei. Mata logo esse bosta aqui. Ai! Pera, eu vou... Arô? Ele para sozinho, é estranho, né? Hã? Vai, paralisa. Tome do seu próprio remédio. Beba da sua própria sede. Ai, meu Deus. Ai? Por aqui um pouquinho... Sai, seu filho da puta! Toma! Olha, ele vai paralisar na próxima, se liga. Ih, não paralisou, safado. Aí, paralisou. Ah, agora sim. Dá charge. Perfeito. Morreu! Seu filho da puta! Já tô xingando ele. Tudo quanto é nome, tô xingando. Ok. Bora. Se o Pleasure Off olhasse pra mim e fizesse tal de eletro, eu teria certeza que cheguei à beira da loucura. Então.
Prontinho, gente. O lado bom de ser Gunner é que você não precisa de Sonic Bomb. Ai! Ah, vamos lá, sofrência. Ai, desgraça. Ah, esse bichinho de novo? Sim. Ai, essa desgraça. Iaco, você não se curou antes de ir pra cima dele? Eu me curei, sim, mas já... Como assim? Isso realmente foi o dano que ele te deu com o Hip Check? Não, tá, não tava a vida cheia. Ah, mas aí, né? Ok, agora eu tô mais de boa. Opa. Aí vai girar. Opa, não, acerta ele, acerta ele. Seu bosta. Acertei. Venha. O que acharam das novas do Sunbreak? Algumas coisas interessantes, mas ainda não me convenceu a comprar de... Eita, porra. Ainda não me convenceu a comprar... Ai... lançamento, eu vou esperar um pouco, ver se sai um pouco mais de monstro, sai alguma coisa... Eita, porra. O lado ruim de ser Gunner é que você pode matar o Plesiof na água e perder o Carve. Putz. Não, por isso que eu evito atirar nele quando ele tá na água, eu tento tirar ele de lá. Por isso que eu sempre trago, tipo... Caralho, nossa, caralho, a buceta do Thunderbug, puta que pariu. O Thunderbug é chato, viu? Você vai achar um Zinogre pra mamar, velho, puta que pariu. Ah, ele virou pra cá. Ai, puta que pariu, hitbox. Eu só tô esperando lançar.